Futebol, oferecimento, dedicação, honestidade e compromisso. A Diesel, há cinco anos trabalhando por você. G Barbosa, é de casa, é da gente. Maratá, o melhor que há. Ótica Santana, essa é daqui. Lojas Douglas Mede, tudo para sua saúde, conforto e bem-estar. Acesse o Clube Sergipe, seu carro protegido 24 horas. Ligue agora e faça sua cotação. Um forte abraço para você que está ligado aqui na tela da TV Atalaia. Você já acompanha imagens ao vivo do estádio Edito Oliveira, na cidade de Nossa Senhora da Glória. Daqui a pouquinho tem jogo isolado pela quarta rodada do Campeonato Sergipano. Campeonato pegando fogo e mais uma vez você acompanhando todas as emoções. Aqui na TV dos Sergipanos, Panos, daqui a pouco, às quatro da tarde. Você acompanha aqui na telinha da TV Atalaia, Atlético Gloriense jogando contra o time do Lagarto. O time de Glória tentando a sua primeira vitória no campeonato, enquanto a equipe do Lagarto aí tentando manter a invencibilidade. É o time que tem o melhor aproveitamento até agora da competição e com certeza será um jogaço de futebol que você acompanha conosco a partir de agora aqui na tela da TV Atalaia. TV Atalaia mais uma vez com exclusividade trazendo as emoções do campeonato sergipano. Hoje a gente complementa aqui o nosso companheiro, um dos companheiros mais queridos da nossa crônica esportiva, que fez história, inclusive aqui né, na TV Atalaia, Raimundo Macero, que é o nosso convidado especial, que vai, evidentemente, estar conosco durante toda essa partida importante entre o time de glória e a equipe do Lagarto. Raimundo, boa tarde, satisfação, prazer dividir essa transmissão com você. Um forte abraço. Boa tarde, Roosevelt Santana, amigos da TV dos Panos. É um prazer imensurável, enorme estar aqui outra vez nessa casa, que eu aprendi a gostar e ter um carinho muito especial. É verdade, vamos ter um grande jogo, se você observar a tabela do campeonato. Nós vamos ter um time que ganhou tudo até agora, contra o um time que ainda não venceu, está no jejum, que é o Gloriense. Lagarto e Gloriense, com certeza a TV lá vai mostrar a emoção desse jogo, que é importante, exatamente no campeonato 2021. Daqui a pouquinho inclusive, a gente vai mostrar uma coisa curiosa, né, que é justamente a tabela do campeonato. Há uma disparidade muito grande entre as equipes do grupo B e as equipes do grupo A. Daqui a pouquinho a gente vai comentar sobre isso. Mas eu vou com o repórter Cláudio Rocha que traz as primeiras informações ao vivo, direto do estádio Edito Oliveira. Daqui a pouquinho bola rolando para Gloriense e o time do Lagarto. Cláudio, boa tarde. Boa tarde, Roosevelt, boa tarde, Raimundo, boa tarde a todos. Roosevelt, o Atlético Gloriense faz daqui a pouco o segundo jogo aqui no Estádio Edito Oliveira. E jogando em casa, o time vai em busca da primeira vitória no campeonato estadual. O Gloriense somou apenas um dos nove pontos disputados até o momento. E olha só, Roosevelt, três jogadores testaram positivo para a Covid-19 e desfalcam o time do técnico Caio Simões. Muito bem, está aí o repórter Cláudio Rocha e as primeiras informações do time do Atlético Gloriense, que, logicamente, Raimundo precisa vencer. Time que disputa pela primeira vez a elite do nosso futebol e, logicamente, que uma vitória dará uma tranquilidade melhor a esse time que, com certeza, promete né, continuar né, na elite do futebol do nosso estado. Rússio, a disparidade com relação ao número de pontos, se você observar. A tabela de classificação, o Lagarto jogou três partidas, venceu as três. Tem nove pontos contra o Gloriense, que jogou três vamos ver, e tá bem, não mas... venceu ninguém. Só para concluir, o problema é o seguinte, eu vi o Gloriense jogar e gostei. Talvez até os resultados não estão provando aquilo que ele pode ainda é, é, é buscar nesse campeonato. Mas nós vamos mostrar a tabela de classificação para vocês verem exatamente a disparidade. A disparidade do Lagarto, que é de um grupo... Com o Gloriense, que é do outro grupo. Exatamente, a disparidade é, inclusive, né, na tabela, né? Para se ter uma ideia, os times do grupo B juntos somaram 29 pontos e as equipes que integram o grupo A somaram 11 pontos. Você confere logo aí a tabela do grupo A, que tem, portanto, aí o clube esportivo Sergipe aí na liderança, com cinco pontos. O Itabaiana tem quatro pontos, seria as duas equipes classificadas né, para a próxima fase do campeonato. O Atlético Gloriense, que joga daqui a pouco, o jogo que você confere já já aqui na tela da TV Atalaia, tem um ponto. né, E a equipe do Frei Paulistano também tem, é, tem zero ponto, que ainda não pontuou na competição. Então, Sergipe e Itabaiana estariam classificados e o Atlético Gloriense tentando aí a sua primeira vitória para chegar né, na, na parte de cima da tabela. Ou seja, um grupo que se destaca, por enquanto, se é a, Egipta, a Baiana, mas está tudo muito embolado, uma vez que estamos ainda na quarta rodada né, do campeonato, Raimundo. A verdade é a seguinte, não adianta mudar mais, não se troca pneu de carro com ele rodando, né, andando, como se diz na gíria. A verdade é a seguinte, o grupo B há um equilíbrio bem maior do que o grupo A. Por exemplo, se o campeonato parar hoje o Confiança estaria fora exatamente da, das finais do campeonato. Evidentemente, tem que duas o Confiança tem a menos, apenas é? dois jogos é, é realizados. Claro que é o time a ser vencido, é o Confiança. Indiscutivelmente, é a melhor equipe do campeonato. Agora, é a história, é disputa, é campeonato. De repente, alguém pode surpreender. Quem diria? Com todo respeito, o Lagarto, três jogos, três vitórias. Não é que o time do Lagarto seja ruim, é que o Lagarto pegou o vácuo Ganhou o Sergipe, foi um resultado muito bom. E de repente tem três vitórias em três jogos. Agora, pelo grupo A, é bom ressaltar que o Itabaiana tem quatro pontos, é na vice liderança, herança, mas tem apenas dois jogos. A exemplo do confiança. Já tem time que jogou quatro partidas. Isso. Né? Vamos, vamos conferir então a, a, a tabela aí do grupo B, né? Que há realmente aí né, uma... Um acirramento maior do que, por exemplo, aí a tabela do Grupo a, a, classificação do Grupo A, porque no grupo B o líder é o Lagarto, que tem nove pontos. Você vê aí, o Boca Júnior tem sete pontos, e aí vem a equipe do Confiança, como falou Raimundo Marcelo, tem dois jogos a menos, tem seis pontos, completando com o Maroinense, cinco pontos, e a equipe do Dorense. Ou seja, nesse grupo B, que é a coisa é mais embolada, você vê que o Maroinense, que é o quarto colocado, estaria na zona de classificação do grupo A que tem justamente a mesma pontuação de que o líder no Grupo A que é justamente o Clube Esportivo Sergipe. Ou seja, a diferença dos times pontos somados do Grupo B é de são 29 pontos contra 11 do Grupo A. Isso mostra realmente que há um acirramento maior entre as equipes do Grupo B. Guardadas as proporções, é claro que o América ainda pode muito bem recuperar-se na competição. Agora, até agora, uma participação decepcionante, né? Só tomou goleada e não conseguiu sequer um empate. Tirando o grupo A, que é um grupo que a numeração, o número de pontos ganhos é bem reduzido com relação ao grupo B, por exemplo, o Sergipe tem cinco, o Ita tem quatro, o Gloriense tem um ponto, o Frei Paulistano tem um, o América tem zero. Desses times aí, com todo respeito, eu acho que a classificação vai ficar entre Sergipe, Itabaiana e Gloriense. Remotas chances exatamente do Frei Paulistano. Eu não acredito no América. Ah, Raimundo, mas está muito cedo. Está muito cedo, mas o time não luziu. Os jogos que eu assisti do América foi decepcionante. No Grupo B, a situação é completamente diferente. Quem é o grande favorito do Grupo B? Indubitavelmente o Confiança. Tem seis pontos, a atual é, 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 está na terceira colocação, mas é um clube que tem um elenco, tem um orçamento melhor e é favorito para ganhar o campeonato. Até, até o Dourense com dois pontos, pode tirar alguém daqui para se classificar. Classificam-se dois de cada grupo para a final do campeonato. Que esquentou, esquentou. Com a exceção, lamentavelmente, do América de Pedrinhas, eu acho que os demais vão brigar por classificação. Muito bem, você continua vendo imagens ao vivo do estádio Editon Oliveira, na cidade de Nossa Senhora da Glória. Daqui a pouquinho você sabe, acompanha conosco as emoções de Gloriense. E a equipe do Lagarto? Eu vou voltar aí, só dar uma, uma ratificada aí na, na tabela do Grupo A, porque teve um errozinho aí. Vamos conferir mais uma vez aí a tabela do Grupo A, que tem o Sergipe com cinco pontos, o Itabane tem quatro, seria, repito, as duas equipes classificadas para a próxima fase do campeonato. Em seguida vem o Atlético Gloriense com um, o Frei Paulistano com um e o América, que ainda não pontuou. É a equipe que tem o pior desempenho nesta quarta rodada de campeonato sergipano. Eu vou voltar com o repórter Cláudio Rocha, né? Trazendo agora as informações do time do Lagarto, time que tem 100% de aproveitamento, foram três jogos e três vitórias e é com certeza o destaque desse início de campeonato, Cláudio Rocha. É isso aí, Roosevelt, já a situação do Lagarto é bem diferente, é o único time com 100% de aproveitamento aí no campeonato estadual, três jogos, três vitórias com nove pontos, o time lidera o Grupo B de forma isolada. Mas o Lagarto tem um desfalque importante. O atacante Felipe Alves, artilheiro do Campeonato Estadual com quatro gols, sentiu uma lesão na coxa e também está fora do jogo, Roosevelt. Muito bem, tá aí o repórter Cláudio Rocha. Vamos ver como foi que o time do Lagarto se preparou para essa partida importante que você confere daqui a pouco, aqui na, aqui na tela da TV Atalá. E o Lagarto que busca aí a sua quarta vitória consecutiva, 100% do campeonato. Vamos ver como foi que o time se preparou para essa partida daqui a pouco que você confere aqui na tela da TV Atalaia. O Lagarto está com 100% de aproveitamento no Sergipão. São três vitórias nas três primeiras rodadas. É a melhor campanha. Motivo de sobra para fazer o volante Juan sorrir. É, graças a Deus, no começo do campeonato, já me fazendo um belo trabalho. E o professor já me conhece há muitos anos atrás, já jogando. Contra e também a favor a ele, já me conhece que já joga de, de volante e graças a Deus está dando tudo certo. O desempenho é bom, mas o time segue treinando forte. A filosofia de trabalho é não tirar o pé da tábua. Graças a Deus a gente está 100% na competição, mas sabemos que podemos melhorar. É, cada um está tá ciente que a evolução está sendo muito grande, mas não pode parar por aí. A gente tem um objetivo que é, que é se classificar primeiramente. Depois chegar na possível final, então o time que está na crescente tem que continuar nessa pegada. E sabemos que os times vão estudar mais a gente e cada vez mais vão querer bater no, no time que está 100%, que no caso somos nós. Todas as três partidas que o Lagarto jogou até agora foram dentro de casa. Contra o Gloriense será o primeiro desafio fora de seus domínios. Neste caso, atenção redobrada. Três jogos dentro de casa, graças a Deus, conseguimos vencer e fazer o que o professor vem pedindo pra gente e agora é um jogo difícil, dentro fora de casa, né? Contra a equipe do Gloriense, conheço alguns jogadores e com certeza nós temos que, que ter ciência que vai ser um jogo difícil, mas quem sabe pela qualidade do nosso grupo nós possa sair vitorioso. A gente vai jogar contra o Gloriense, é respeitando o adversário, mas a gente vai em busca da vitória e sabemos que os jogos que cometemos os erros em casa, a gente não pode cometer fora porque podemos sofrer o gol e teoricamente a gente complicar dentro do jogo. Muito bem, está aí o Atlético Gloriense, aliás, o time do Lagarto, que daqui a pouquinho enfrenta o time do Atlético Gloriense. Ao contrário do ano passado, o Raimundo Macedo, o time de Lagarto, chegou a cair para a Série 2 do campeonato do ano passado e esse ano fazendo uma campanha muito diferente, né? É a sensação do campeonato até agora. Logicamente que há uma empolgação muito grande na cidade de Lagarto, que é uma cidade que gosta do futebol, e Daqui a pouco, muita gente de Lagarto vai poder interagir conosco, acompanhar essa partida com exclusividade aqui na tela da TV Atalaia. Ou seja, o time do Lagarto é uma equipe totalmente diferente do que é do ano passado, que chegou inclusive a cair para a Série 2 do campeonato. Como futebol, só ele mesmo se encarrega de trazer aquilo que o torcedor sempre espera. Por exemplo, se fala muito, ah, jogar em casa é melhor. Alguns treinadores é, sempre falavam que jogar em casa é a obrigação é vencer. Mas outros profissionais, já mais veteranos, gostavam de jogar fora. Por exemplo, com a pandemia, eu não sei se o fator campo vai influenciar muito nisso aí. O que a gente observa e que a gente torce é que o gramado dê condições para que os jogadores possam é, tocar a bola com tranquilidade. Bem é verdade que o Lagarto se beneficiou, jogou três partidas dentro de casa, uma conseguir foi por a questão exatamente do estádio Olival Batista não tinha condições, mas vamos ver hoje o Lagarto fora de casa. Vai jogar no bom gramado, o Edito Oliveira em Glória. Vamos ver se o Lagarto se comporta da maneira que está jogando no estádio Paulo Barreto de Menezes. Muito bem, daqui a pouquinho então você confere todas as emoções, jogaço aqui na tela da TV Atalaia time do Atlético Gloriense jogando contra a equipe do Lagarto. A gente volta ao estádio Edito Oliveira com mais uma participação do repórter Cláudio Rocha. Pois é, Roosevelt, aqui agora com o diretor técnico da Federação Sergipana de Futebol, Gleison Prado. Gleison, boa tarde. Me fala desse malabarismo da Federação para montar essa tabela com essas dificuldades aí no campeonato estadual. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos da TV Atalaia. Sim, temos uma, uma, uma grande dificuldade é, por questões de data, que temos alguns clubes participando de competições nacionais. Como confiança e o Sergipe, que agora joga no dia 16 a Copa do Brasil, aí nossa tabela tem que ser baseada na tabela da CBF, das competições da CBF. Um exemplo: é, o Sergipe agora joga dia 16, se o Sergipe passar de fase, e acreditamos e temos certeza que o Sergipe passa de fase, já vamos ter que conseguir outra data para os jogos do Sergipe. Então, é uma dor de cabeça, mas é uma dor de cabeça boa nessa situação. Inclusive, Iglesias, essa quarta rodada não se encerra hoje, né? Não, essa quarta rodada não se encerra hoje, justamente por causa disso, que como Confiança está com um calendário bem extenso, é, a quarta rodada vai ficar pendente por causa dos jogos do Confiança. Falando um pouco aqui do estádio, um belo gramado aqui, o Edito Oliveira. Sim, sim. É, temos uma grande praça esportiva. Agora a gente aproveita para é, agradecer a Prefeitura de Nossa Senhora da Glória, na Prefeita, que está dando todo o apoio, o pessoal do estádio, o pessoal do clube. Então a gente sempre tem um, um excelente apoio aqui da, da Prefeitura de Nossa Senhora da Glória. Que agradecendo ao Gleison Prado Roosevelt. Muito bem, obrigado então, Cláudio Rocha e direto do estádio, Edito Oliveira. Raimundo Macedo, essa questão da tabela do campeonato, inclusive um jogo, né, o primeiro clássico do campeonato que acontece na próxima quarta-feira, houve uma inversão de campo justamente por conta dessa arrumação que a Federação Saipana está fazendo, né? a priori confiança em Itabaiana seria realizado na Arena Batistão. Mas como o Batistão está aí passando por essa reforma, em comum acordo com as duas equipes, o jogo será realizado né, no estádio Etelvino Mendonça, em Itabaiana. O mesmo aconteceu na partida entre lagarto e Sergipe, quando o mando de campo, inicialmente, era do clube esportivo Sergipe. Ou seja, a federação arrumando a tabela diante dessas dificuldades. Eu não gostaria de estar na pele do departamento técnico, nem do presidente da federação de futebol Milton Dantas, porque não é fácil. Se fica dependendo de remarcar jogos em é virtude dos compromissos dos times é, é, e competições nacionais. É o que acontece exatamente com a equipe do Confiança e agora acontecendo com o Sergipe, que joga terça-feira pela Copa do Brasil. Mas com inteligência, a federação tem se desdobrado muito bem e tem é, é agradado não só a, a, ao visitante, mas também a, a, aos donos da casa. Vamos ter sim grandes jogos. Uma pena também, é bom, é bom salientar que nós estamos sentindo muito a questão do Batistão que está passando por uma reforma no seu gramado e deverá ser liberado para a prática do futebol no dia 31 de março. Com tudo isso, a Federação ganhou mais uma, uma praça de esportes, o Adolfo Hollenberg, o estádio Paulo Barreto, Belo Gramado, aí o estádio de Glória, também um Belo Gramado, e a Federação vai tocando seu campeonato de venta em pouco. Muito bem, a gente vê volta a ter imagens ao vivo do estádio Edito Oliveira, no momento que, entrando no gramado, a equipe do Lagarto, né, o time visitante, 100%, no campeonato, time que, logicamente, é a equipe a ser batida nesse início de temporada 2021 do Campeonato Seripano. Daqui a pouquinho também você confere a equipe do time do Gloriense, que até então não entrou no gramado. Você vê agora há pouco aí o trio de arbitragem, Raimundo, aliás, o quarteto. Né, por enquanto, né, muitas controvérsias né, com relação à arbitragem desse início de campeonato. Times reclamando aí sobre pênaltis não marcados. O que esperar desse quarteto de arbitragem para essa partida importante daqui a, daqui a pouco, Raimundo? Eu, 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 eu tenho acompanhado o futebol, não só o nosso futebol, mas de uma maneira geral, o futebol mundial. Quando foi que a arbitragem deixou de ser problema no futebol? Só para confirmar o, o, o trio aí, você já viu aí o Leone Gonçalves. Será o juiz central, auxiliado por Wendel Augusto Lino, né, o Bandeira assistente número um e Leonardo de Jesus assistente número 2. E a qu o quarto árbitro, portanto, é o de Moreno Almeida, né, só para confirmar o quarteto de arbitragem para essa partida daqui a pouco. Elone tem apitado bons jogos. Tomara que hoje os seus assistentes também possam realizar um grande trabalho. O que a gente espera é o melhor da arbitragem. Acontece, os percalços acontecem, problemas acontecem. Você vê no futebol brasileiro, o Campeonato Brasileiro, no seu final, foi cheio de rebuliço. Né? Dirigentes reclamando da arbitragem. E olhe que, com os recursos técnicos que a A tem, imagine sem o VAR, né? que é uma tecnologia que veio para melhorar o futebol, tem complicado muito mais do que colaborado. Muito bem, a gente já confere então os dois times, e quando você vê o técnico Betinho, da equipe do Lagarto, time. 100% na competição. Vamos conferir como é que vem o time da casa, o Atlético Clube Gloriense que busca aí a sua primeira vitória no campeonato, né? O time do técnico Caio Simões vai para campo com Clésio, número um, é o goleiro, Tales, na lateral direita, número 2, Alisson 3, é, Jefim, camisa número 4 e Maxuel atuando na ala esquerda com a camisa número 6. Elisson 5, Birubiru 7. Ramalho, experiente, Ramalho, camisa número 8, e Jean, camisa número 10. O ataque com Muribeca, camisa número 9, e o Gustavo, completando, portanto, o time de glória com a camisa número 11. Esta é a formação da equipe do Atlético Gloriense, que busca e repita a primeira vitória no campeonato. E o time do Lagarto também está definido. O técnico Betinho armou a sua equipe para conquistar a quarta vitória consecutiva no campeonato. O time, o técnico mandou para campo o Felipe Alisson. Camisa número um é o goleiro, Lucena, número dois. Ítalo, camisa número 3, Salazar, 4 e na ala esquerda o Márcio, camisa número 6. Serginho atuando no meio de campo com a camisa número 5, o Juan, 7 e Charles com a jaqueta número 8. Além do Candinho com a camisa número 10 e completando o ataque do time do Lagarto, tem o Júnior Mandacaru, camisa número 9 e o Tiquinho, 11, o técnico Betinho, a formação da equipe do Lagarto. Sua expectativa para a partida, Raimundo? A melhor possível. Um time com vontade de vencer, carente, ainda não conquistou sequer uma vitória no atual campeonato. Enfrentando um time que uhum. vai à glória, vai para o sertão tranquilo, com três jogos, três vitórias, agora sabendo que não vai ser fácil. O time do Gloriense tem jogadores experientes, mesclado com alguns garotos que foram revelados nas divisões de base, tanto do Sergipe como do Confiança, vamos ter, com certeza, um belo espetáculo. Ainda dá tempo aí para o nosso repórter Cláudio Rocha trazer as suas informações aí direto do estádio Edito Oliveira. Vem de lá, Cláudio. Pois é, aqui com o técnico Betinho do Lagarto. Betinho, a importância dessa quarta vitória para encaminhar a classificação. Boa tarde. Boa tarde. É um jogo... Né, para nós como uma decisão É né? isso que nós estamos em todos os jogos encarando, fizemos três jogos em casa agora é o primeiro fora né? a equipe do Atlético está com um ponto mas não representa pela qualidade do time vai ser um jogo difícil mas se nós mantivermos concentrado e com uma marcação forte, nós temos condições de sair daqui com a vitória Obrigado Betinho, bom jogo, já convido aqui o técnico do Gloriense o Caio Simões cumprimentando aqui o técnico Betinho Caio, boa tarde, será que essa primeira vitória no estadual sai logo mais? Boa tarde. Acho que a gente está, como o professor Betinho falou, eu acho que as pessoas que estudam futebol, as pessoas que entendem de, de futebol, elas sabem que os pontos que a gente tem dentro, de, dentro do nosso campeonato não representam o que a gente está mostrando. Mas a gente tem que é, mostrar dentro de campo quanto a gente vem trabalhando, quanto a gente merece, porque os três pontos a gente já vem merecendo há um bom tempo. Obrigado, Caio. Bom jogo, Roosevelt. O Caio Simões é da nova geração, né, dos técnicos aqui do estado de Sergipe. Já é o Betinho, treinador experiente, com passagem né, por grandes clubes aqui do nosso estado. Né? Quer dizer, a experiência com a juventude, também no banco de reserva, Raimundo. É importante. O Betinho falou uma coisa que a gente já vem é, discutindo há muito tempo. Para o lagarto ter uma decisão. Pro o Gloriense, que está apaixonado, louco por uma vitória, esse é o jogo. Vai realizar em casa, né? é o que eu falei anteriormente. Eu não sei se, que, em virtude da pandemia, se jogar em casa tem algum fator mais importante. Não tem torcedor, não tem público. Agora, o gramado é realmente espetacular. Vamos ter, sim, um grande jogo a experiência do Betinho, com a jovialidade de Caio Simões, que tem uma boa escola. Aprendeu nada mais, nada menos com o saudoso Maurício Simões, pai do Caio Simões. Muito bem, como já se tornou comum, né, o estádio vazio sem a presença do torcedor e a TV Atalaia né, nesse campeonato acaba sendo também os olhos da torcida Sejipano no momento que trilha o apito, bola rolando. Estádio Edito Oliveira, jogo isolado pela quarta rodada do campeonato Sejipano. Você acompanhando aqui na tela da TV Atalaia. Você vê que a equipe do Lagarto ocupando aqui o lado direito do campo, retoma a bola a equipe do Gloriense. Recebeu camisa 7, jogador Birubiru. Trabalha com a perna direita, tocando aqui para o Jefinho mandou um direto, a bola passou ali, assustando o goleiro Felipe Alisson, se perdendo para a linha de fundo. Primeiro lance aí interessante do jogo para a equipe do Atlético Gloriense. Tido Lagarto lá para o setor esquerdo. Enquanto você revê o lance aí, o tiro ali do jogador, do jogador Jefinho assustando aí o goleiro Felipe Alisson. Da equipe do Lagarto. Estamos agora nos aproximando do primeiro minuto de jogo. Bola rolando. A equipe do Lagarto vem para outra aqui. Tira como pode ali, tenta fazer o passe, retoma a bola. A equipe do Lagarto. a Bola colocada para a linha lateral. Você vê aí o jogador camisa número 10 na sua tela, todo na sua tela. O jogador Jean. Deixando para o Maxwell na cobrança do arremesso lateral. Tentava ler a presença do jogador Muribeca. Mais uma bola cortada aqui para a linha lateral. São as emoções do Campeonato Cejipano. Você acompanhando aqui na TV do Segipano. E lembrando que logo mais à noite, a partir das 21 horas, tem também as emoções do Campeonato Carioca. Que você acompanha aqui na TV Atalaya, Record TV. Deve ali uma certa demora para fazer a cobrança do arremesso lateral. Enquanto você vê todo no seu vídeo, o jogador do time do Atlético Gloriense já manda a bola dentro da área. A bola chega nas mãos do goleiro Felipe Alisson. Você vê que ele tem pressa, já fez. Ali o passe, corta a zaga, da equipe do Gloriense, mandando a bola para a linha lateral. O time do Lagarto iniciou a competição vencendo o time do América, depois teve aquela partida contra a equipe do Sergipe, time acabou ganhando de virada pelo placar de 3 a 1. E a equipe que por enquanto tem aí 100% de aproveitamento na competição. A exemplo também do Confiança, né? O Confiança tem dois jogos, duas vitórias e também tem 100% de aproveitamento do campeonato. A diferença é que o Lagarto venceu tudo e está enfrentando o um time que ainda não teve o sabor de uma vitória, que é o Gloriense. Você vê o Jean, já tocando aqui o camisa número 5, jogador Ellison. Agora quem recebe é o jogador Alisson, já fez a virada de bola lá, prestou direito do campo, levantamento em profundidade, bota a bola para correr, chega a zaga da equipe do Lagarto, tira de qualquer maneira, mata a bola no peito ali, é errada, a bola se perde para a linha lateral, jogador Ellison acaba se atrapalhando. E o arremesso lateral para o time do Lagarto cobrar, você vê na sua tela aí o Márcio. Passamos agora dos três minutos desse primeiro tempo. 0 a 0 são as emoções do Campeonato Saigipano. Mais um ano você acompanhando aqui na tela da TV Atalaia. Esse ano também com a novidade do Campeonato Carioca e Hoje tem Bangu e Botafogo. Você acompanha aqui na TV Atalaia Record TV a partir das 21 horas. Goleiro, goleiro Felipe Alisson já fez a virada de bola. É errado. Jogo estudado como um. É de praxe, né? Normalmente as equipes se estudam desses primeiros minutos de jogo, Raimundo. É verdade, são os momentos cruciais, exatamente. Tudo o que é elaborado no decorrer da semana pode é, se atrapalhar exatamente no começo do jogo. Então, o Caio, claro, cauteloso, o próprio Betinho, mas agora, o gramado é bom e eu estou observando e percebendo que o jogador tô tendo dificuldade de, de, de tocar a bola. Você vê que o Tito Lagarto se mandava para outra ali, através do jogador Tiquinho? Bola foi mandada ali para a linha lateral. Tem aí o camisa número 11 da equipe do Lagarto, o Tiquinho. Lagarto que tem aí né, o melhor ataque do campeonato. Daqui a pouco, inclusive, a gente vai trazer a lista de artilheiros nessa quarta rodada de Campeonato de Pano, jogo isolado. Enquanto isso, sai para outro time do Verdão, do interior. Bola chutada ali dentro da área, chega a zaga, tira de qualquer maneira. Atenção, vai dar seu gol, falhou. Agora aqui do Lagarto ali se assustou com a bola, a bola passou na frente dele. Enquanto isso aqui do Gloriense vem para outra mais uma vez, tenta a progressão do lance por aqui, tenta retomar a bola, o juiz diz que não houve nada, vem jogando aqui do lagato e já recebeu, vai pintar cruzamento, ele bora dentro da área, cruzamento foi feito, chega a zaga, tirando de qualquer maneira, mandando a bola para a linha lateral. Você vai rever o lance aí, a bola passou ali na frente do camisa número 9, Júnior manda a Caru. Meio que se assustou ali com a bola, não esperava. Não acreditou no presente que recebeu dentro da área, né? Talvez ele acabou perdendo o tempo da bola. Não é possível. Ele pois não é. acreditou. Uma falha também ali, grotesca, né? Da zaga da equipe do Atlético Gloriense. Estamos agora nos aproximando dos cinco minutos. 40 segundos rodados desse primeiro tempo. Você vê o Jean na sua tela, todo na sua tela, o camisa número 10, o time do Tino Gloriense. Pisa na bola, você vê que são três homens em cima dele, comete a falta. E Ali marcando a falta em cima do camisa número 10 da equipe do Atlético Gloriense. Você vê o Jean ali, sentindo ali a perna direita. Você vai rever o lance aí. Teria é falta para cartão, Raimundo? Não, não, é um lance normal. Outra coisa, é, é isso ocorre sempre no começo de jogo. Né, os jogadores, como a gente sempre fala, ficam se estudando. Os treinadores também. Agora, eu não sei. O Cláudio conversava comigo antes da transmissão. Temperatura hoje em Glória está altíssima. Não poderia ser diferente no Sertão, girando em torno de 31, 32 graus. Talvez até esse início assim um pouco lento, os jogadores estejam se segurando, né? Porque a partida é longa e, é uma, e, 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 e são jogos decisivos. Exatamente, principalmente para o Gloriense, que ainda não conseguiu vencer, tem apenas um pontinho no campeonato. Agora, esse jogo promete, viu, Rússia? Descia mais uma vez o time do, do Lagarto, retoma a bola a equipe do Gloriense. Mais uma vez esticado aqui pelo jogador Jefinho, cruzou a linha divisória. Aqui o jogador Jeane, tem o um domínio do lance, bota a bola para correr. Aqui, retomou a bola a equipe do Lagarto, aqui pelo setor direito. Através do jogador Lucena. Tentava ali a presença do Júnior Mandacaru, a bola. Saiu para a linha lateral, está aí o grandalhão, Júnior Mandacaru, todo no seu vídeo. A gás que tem o melhor ataque no campeonato. E o Júnior é rodado, viu? Eu lembro de Júnior Mandacaru quando eu veio para a Sergipe, jogou no Estanciano, mas já rodou a América de Natal, esse Nordeste inteiro, é um bom jogador, olha o lagarto aí. É, vem com o Juan, Juan tem o domínio no lance, já tocando aqui para o camisa, número 10, jogador Candinho, pisa na bola. Tentava ali a presença do jogador Tiquinho, passa e saiu errado. Passamos agora dos sete minutos jogados nesse primeiro tempo, por enquanto 0 a 0. Jogo isolado da quarta rodada. Quarta-feira tem clássico, o primeiro clássico do campeonato. O jogo acontece no Estádio Telvino Mendonça. Itabaiana em confiança. A gente lembra que essa partida na tabela inicial seria na Arena Batistão, em comum acordo entre as duas equipes. Esse jogo passou para o Estádio Telvino Mendonça, ou seja, o mando de campo da Associação Olímpica Itabaiana, o primeiro clássico do campeonato. Na próxima quarta-feira. Enquanto você vê mais uma vez o Jean, bota a bola para correr, passou aqui para receber o jogador Birubiru, ele vem, caminha com a bola, agora sim tocou para ele, tem a opção de cruzar. Deu uma demorada por ali, a bola retomada pelo jogador daqui do Lagarto, que vem para outra através do Lucena. Cruzamento ali em profundidade, corta a zaga da equipe do Atlético Gloriense. Passamos agora dos oito minutos e bola rolando, zero a zero. Campeonato Cejipano, que mais uma vez você acompanha aqui na TV do Cejipanos em todas as suas emoções. O time do Lagarto sai para outra. bola chega aqui com tranquilidade nas mãos do goleiro Felipe Alisson. O jogo continua truncado e estudado, Raimundo. É verdade. Agora, o Lagarto tem mais presença dentro de campo. Você observa que o Lagarto já chegou sem chutar no gol, mas já chegou com perigo aquela jogada do Júlio Matacaru, que acabou desperdiçando. A gente observa, principalmente você que começou agora a acompanhar o jogo, observa-se que o Lagarto é um time um pouco mais trabalhado com a bola, né? Tem mais posse de bola e o time do Gloriense sempre aparecendo o Jean. Agora, vai entregar a bola a quem? Bem marcado o comandante de ataque, né? O garotão, o, o Muribeca é bem marcado. Tem que jogar mais pelas laterais. É a única maneira do Gloriense chegar para tentar furar esse bloqueio do Lagarto. E veio o time do Gloriense... Através do jogador Muribeca, já fez a virada de bola lá para o setor esquerdo do campo. Tentou aqui o jogador Birubiru, o Birubiru se aproxima ali, um passe dentro da área. O jogador ali pedia a falta, o juiz disse que não houve nada. Olha, começa o dia bem informado com o um Balanço Geral Manhã, com Tamires Franz. De segunda a sexta, às seis e meia da manhã, que você acompanha aqui na tela da TV Atalaia. A oficial do futebol sejipano. Ação, honestidade e compromisso. A Diesel, há cinco anos trabalhando por você. Você vê mais uma vez a equipe do Lagar tentando aqui no ataque com o jogador Tiquinho. A cobrança do arremesso lateral, o time verde do interior sai para outra. Mais um passe errado ali do Lucena. Estamos aí com 10 minutos, né? Muitos passes errados nesse início de jogo, Raimundo. É, eu quero saber qual é a justificativa, porque o gramado é bom. Né? O piso do estádio Edito Oliveira é excelente para a prática do futebol. E a gente observa que os jogadores estão tendo dificuldade no manuseio da bola. Né? Vamos esperar, o, o Lagarto já chegou, é, o Mandacaru perdeu aquela oportunidade, um presente dado pelo zagueiro Alisson, agora o jogo muito mais de meu campo. E muitos passes errados, não sei. Eu acho que não é a temperatura, não é possível. Enquanto você vê mais um vídeo aqui do Lagarto, tentando a progressão do lance. Atrapalha com a bola ali, retoma a bola aqui do Gloriense. Você vê um pé de ganha ali, o juiz ali deu falta. Falta para a equipe do Gloriense cobrar. A gente lembra que a equipe do Lagarto iniciou a competição derrotando aqui do América pelo placar de 3 a 0. Depois jogou contra aqui para o Sejip e ganhou de virada. Por 3x1 na última partida, acabou goleando o Frei Paulistano pelo placar de 4 tentos a 1. Ou seja, em três jogos, a equipe do Lagarto marcou 10 gols na competição. Ou seja, é um ataque que se destaca nesse início de campeonato, É É, e, e para completar né, exatamente todo esse poderio do Lagarto, o Lagarto é um time que toca bem a minha bola, chega com facilidade nas defesas adversárias. Agora, hoje talvez esteja se ressentindo, viu, Rússia? vem amigos que estão acompanhando pela TV do Sérgio Panos, o seu principal artilheiro não está jogando, que é o Felipe Alves. É, acabou sentindo uma lesão e talvez até os jogadores estão encontrando essa dificuldade de empurrar a bola. mandar é um jogador de velocidade, também um jogador de área, mas o Felipe é especialista na posição. Talvez até o Lagarto esteja encontrando certa dificuldade para tentar fornecer esse bloqueio aí da defesa do Atlético Gloriense. Passamos agora dos 12 minutos e bola rolando o primeiro tempo. O Campeonato para você acompanhando aqui com exclusividade. Na TV dos Sergipanos, você vê aí o Lucena no seu vídeo, já fez a cobrança do arremesso lateral. Você vê que houve ali o toque de calcanhar, o jogo fica feio. Voltando aqui, vem o um Tiquinho, entrando ali o Biro, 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 Biro com tudo, mandando a bola para a linha lateral. E aí o Lucena na cobrança do arremesso lateral, estica essa bola dentro da área, subiu de cabeça, voltou. A bola foi virada pelo setor direito do campo, já recebeu o jogador Candinho. Tentava ali a presença do Mandacaru, a bola foi errada, sobra nas mãos do goleiro Clésio. Você vê aí o goleirão da equipe do Gloriense aí na sua tela. A gente dizia que por conta da pandemia, né, não tem público aí nos estádios de futebol. Aí na cidade de Glória, né, normalmente quando tem jogos, é, o camarada ali para ali um caminhão, já dá para ver ali um caminhão, tipo um pau de arara. É tipo uma, uma arquibancada ali fora do estado. Daqui a pouquinho você vai ver essa imagem. Enquanto isso dessa a equipe do Gloriense. Passa e saiu errado. Retoma a bola, a equipe do Lagarto. Tenta aqui imprimir velocidade e recebeu o jogador Jean. Já fez a virada lá. O jogador Candinho lá pelo setor direito do campo. Se aproxima, bota a bola para correr. Bola dentro da área. O passe saiu errado. Se atrapalha, a zaga agora chega, tirando tudo, mandando a bola ali para a linha lateral. O Lagarto consegue, é chegar. Na área do time do Gloriense. Agora, até agora não deu um chute sequer. Só tivemos, já passamos dos 12, 13 minutos do primeiro tempo, só tivemos um chute que foi exatamente do Gloriense. O Lagarto tem mais o controle da bola, mas não chuta no gol. Roosevelt. Vou voltar com o repórter Cláudio Rocha, trazendo informações do Edito Oliveira. O Gloriense, que precisa vencer, tem apenas dois gols marcados. O Atlético Gloriense, portanto, tem um dos piores ataques aí do campeonato estadual. Apenas Lucas e Gustavo balançaram a rede até aqui. E a gente falava agora há pouco sobre a campanha do Lagarta até agora no campeonato, com 100% de aproveitamento. Três jogos e três vitórias. O time do Atlético Gloriense, depois desse lance, chegando aqui de cabeça, a bola passou ali, bateu na rede pelo lado de fora. Talvez aí o lance mais interessante do jogo, assustando o goleiro da equipe e do Lagarto. Você vai rever já, já o lance levantamento de bola dentro da área. O jogador da equipe do Gloriente chegou a tocar de cabeça. Você vai rever o lance aí da cobrança do arremesso lateral. O Jogador chegou a tocar de cabeça. A bola passou à esquerda do goleiro Felipe Alisson. Mas na verdade acabou assustando o goleiro da equipe do Lagarto. e dizia que o time do Atlético Gloriense iniciou o campeonato perdendo para a equipe do Confiança. Esse jogo a gente mostrou ao vivo. Foi a primeira partida do campeonato pelo placar de 2 a 1 um. Depois, o Atlético Gloriense empatou, jogando aí no estádio mesmo, Hétil Oliveira, com a equipe do Orense em 0x0. E na última rodada acabou perdendo para a equipe do Bocagino pelo placar de dois tentos a 1. Um. Então, foram três jogos, com duas derrotas, um empate. O time ainda não venceu. E é justamente essa vitória que o time aí de Glória tenta. Nesse jogo isolado da quarta rodada do Campeonato Sergipano. Você vê que sai para outra equipe do Lagarto. Tiquinho recebeu o levantamento, de bora dentro da área, bateu cruzado. sustando ali o goleiro Clédio da equipe do Atlético Gloriense. E agora aí é né, o único resta gol, o né, se... único lance, o único chute aí para o gol. Raimundo. Exatamente. E agora resta saber se ele cruzou. Você está revendo o lance? É, ele chutou para o gol. A verdade é essa. É o primeiro chute do Lagarto até agora. Já foram dois chutes da equipe do Gloriense e apenas um chute é, da, da, da equipe do Lagarto. Eu observo o seguinte, é, o, o Betinho, ele sabe que vai enfrentar um time que está precisando é, é, de ganhar. O que é que o Lagarto está fazendo? O Lagarto, em determinados momentos, cinco horas um pouquinho para aproveitar o desespero do time que ainda não ganhou no campeonato. Mas o Lagarto não está acertando esse passo, tem encontrado essa dificuldade. E o Gloriense já sabe que para chegar no gol da equipe do Lagarto tem que jogar pelas laterais. Jogar pelas pontas, como a gente gosta de dizer. Pelo meio é muito difícil, que está muito bloqueado. Estamos chegar agora aos 16 minutos. Passamos agora dos 16 e 30 segundos. Rodados desse primeiro tempo. Por enquanto, partida que você acompanha, jogo isolado pela quarta rodada aqui na tela da TV Atalaia. Zero para a equipe do Atlético Gloriense, zero também para o time do Lagarto. Você vê que o Verdão do interior toca a bola no seu campo de defesa, através do ítero bota a bola para correr, já fez a virada para o Salazar. Tenta fazer o passe por ali, pedir a falta, o juiz deu vantagem, vem o Tiquinho, roda para lá, roda para cá. Devolvendo para o Márcio, o Márcio tentava aqui a presença do Camisa número 10, jogador Candinho, habilidoso, tenta furar o bloqueio, por ali são dois jogadores em cima dele. Pois acabou dando falta de ataque o jogador da equipe do Lagarto, lá pelo setor direito do campo, em cima desse que você vê na sua tela. Estamos agora com 17 minutos deste primeiro tempo. Por enquanto, 0 a 0. São as emoções do Campeonato Segipano. Você conferindo aqui na TV dos Segipanos, a gente lembra que aqui na tela da TV Atalay também você acompanha as emoções do Campeonato Carioca. Logo mais às 20 horas e 5 minutos, você acompanha Bangu e Botafogo, mais um jogão aqui na Record TV. Sai para outra aqui do Lagar, trabalhando no centro, o Gramado já fez a virada de bola. Voltando aqui o jogador Lucena para correr. Lucena tenta aqui a progressão do lance, tentou cruzar, a bola bateu o jogador, voltando aqui. Ela se perdeu ali para a linha lateral, tem pressa. Vem aqui do Lagarto, atuando dentro da área, tentou fazer a jogada individual por ali, corta a zaga. Você vê que tem muita dificuldade ali o jogador daqui do Lagarto para furar o bloqueio. É um jogo com muita pegada, Raimundo. É, muita marcação. Agora, produtividade que é boa nada. Né? O Lagarto tem mais a posse de bola, mas dificilmente chega no gol. É do Clésio da equipe do Gloriense. Mais um escanteio, outra bobeira da zaga. Precisa tomar cuidado na equipe de Nossa Senhora da Glória. É, se prepara ali para fazer a cobrança do tiro de canto. Levantamento do bola dentro da área. Atenção, chegou a zaga ali, cortou de qualquer maneira. O jogador do Tinto Lagarto preferiu que a bola saísse para a linha lateral para fazer a cobrança. Essa bola vai ser mandada lá dentro da área. Vai chegando ali o jogador Lucena. Passamos agora dos 19 minutos. Bola lançada dentro da área. Vai subir de cabeça. Você vê que a zaga aqui do Gloriense tira de qualquer maneira através do Birubiru. Virada de bola lá, para o esquerdo do campo, tenta imprimir ali velocidade, bota a bola para correr. Birubiru pede a bola aqui no meio do campo, a bola já foi esticada para ele. Cabeludo, camisa 7, já fez o deslocamento de bola lá, para o esquerdo direito do campo. Parece para receber mais uma vez ali, você vê que a marcação é dura daqui do Lagarto, toques de bola curtos. Do time de Glória, Biribir foi derrubado, juiz em cima do lance TV Atalá lá e oficial do futebol Seja de Pano. Lojas Douglas Med, tudo para a sua saúde, conforto e bem-estar. Maiores informações acesse www.douglasmed.com.br ou Instagram, arroba lojas DouglasMed. Também que tem jogador caído. Do time do Atlético Gloriense, jogo paralisado ali. Você vai rever o lance aí o Birubiru, né? O Birubiro acabou se chocando ali com o jogador, o Seginho, da equipe do Lagarto. Acabou ali sentindo ali, parece que a mão direita. É, no choque ele deve ter é, é machucado. O, o, o que pode acontecer com o Gloriense é usar é, essa arma da questão do contragolpe. O Lagarto já percebeu que o Gloriense joga no erro né, do time esmeraldino, e o Caio Simões agora tem que aproveitar exatamente quando o Lagarto tiver a posse de bola, que perdeu usar a velocidade dos seus atacantes para tentar surpreender né, a defesa da equipe do Lagarto. Até agora o Lagarto tem mais posse de bola, só chutou uma, uma vez no gol, e o Gloriense é, marca mais e já chegou duas vezes no gol da equipe do Lagarto. Jogo muito equilibrado, viu, Rogério Estamos agora nos aproximando dos 21 minutos. Nesse exato momento aí, o juiz dando aquele tempo técnico né, para que jogadores possam né, tomar aquela água, também receber instruções né, dos dois treinadores, que é comum né, e natural nesse início de campeonato. só realmente muito, muito forte. Você vê aí os lances da partida, esse chute aí do jogador Jean, logo no início da, do jogo, assustando aí o goleiro da equipe. Dou confiança e nesse lance aí, você vai ver mais uma vez aí por outro ângulo, o chute do Jean, o único chute da equipe do Gloriense nestes 21 minutos de primeiro tempo que você acompanha aqui na sua TV lá E esse aí é o lance em que o Júnior Madacaru se assustou com a bola que passou na frente dele. Você acompanha, portanto, aí nesse intervalo de jogo aí, onde os jogadores estão recebendo instruções dos seus respectivos treinadores tomando aquela água. Que melhor de acontecer nesse primeiro tempo? São então, 22 minutos. 0 a 0 Olha, aqui na TV Atalaia, na hora do almoço, também tem informações na TV Atalaia, tem o Balanço Geral do meio-dia com Sérgio Cursino, o mais completo noticiário do horário com a marca de qualidade da TV do Segipanos. Você vê o trio de arbitragem aí, na verdade, o quarteto. Por enquanto, não teve não teve nenhum trabalho. Né? Não, até agora, tranquilidade. É, é, com relação à partida estamos praticamente na metade do primeiro tempo, é um jogo pegado, isso é normal, a gente já sabia disso, né? Pela história, pelo histórico das duas agremiações. Agora, em termos de produtividade, nada. A não ser aquele lance do Mandacaru, que se assustou com o presente que recebeu do zagueiro Alisson, não teve mais lance de perigo de gol. O Gloriense precisa ganhar o jogo, como o Lagarto precisa ganhar o jogo, que o Beto diz que toda a partida é uma decisão. Mas em termos de produtividade nada. Vamos esperar que depois desse refresco aí, depois da merenda, como a gente gosta de dizer, os jogadores é, encontrem pelo menos os espaços que são proporcionados durante a partida. Outra coisa que eu estou observando e você que está nos assistindo é que os jogadores estão procurando o lugar mais é, é, é difícil de penetrar, né? O, o, o lugar é, é, tem, tem os espaços para que os jogadores possam chegar. O Gloriense usa muito pouco esse espaço pelas pontas, pelas laterais. O time do, do Lagarto não, já foi duas vezes com o Tiquinho, que não produziu muito. Agora, o, o lugar é esse, é tentar furar o bloqueio na velocidade, jogando pelas pontas. Isso o Lagarto está fazendo, muito pouco a equipe da Nossa Senhora da Glória. Olha, nossa transmissão também é interativa, né? Você pode participar conosco, mandando um zap aí também, nos acompanhando através do portal A8 da TV Atalaia, né? Participe conosco, manda a sua... Mensagem, a sua pergunta, através do WhatsApp e também aí do YouTube do portal da TV Atalaia. Você vê aí né, as pessoas nas sacadas de casas, né? agora há pouco também a gente viu um caminhão, né, o chamado pau de arara, onde as pessoas aproveitam também para acompanhar essa partida, né? A ausência do torcedor no estádio, logicamente que o torcedor acaba se virando como pode, agora é preciso, logicamente, que né, possa ter todos os cuidados né, necessários, como né, evitar aglomerações, o né, uso de máscara. O que é muito importante, porque não adianta não ter o um torcedor no estádio se fora dele as pessoas acabam se aglomerando. É o recado que a gente passa aqui para você, torcedor, né, que arrumou um jeitinho aí de ver essa partida, seja na sacada de uma casa, seja em cima de um caminhão. É preciso tomar todas as precauções sanitárias diante desse momento que nós estamos passando de pandemia. Enquanto isso, você vê a falta aí. Para a equipe do Atlético Gloriense e estamos agora nos aproximando dos 25 minutos desse é, primeiro tempo. Essa bola vai ser mandada dentro da área. Você vê ali a movimentação na entrada da área, portanto, do time e do Lagarto. O levantamento foi feito, vai subir de cabeça, passou ali, subiu a bola, foi ali para a linha de fundo. O juiz já marcava ali um lance irregular. Né? No momento que jogadores aqui do Gloriense subiam, o juiz levantava a mão, marcando, portanto, ali um lance irregular. Eu acho que ele deu ali falta de ataque. Eu vi ali repetindo o lance. Na ele verdade, foi um impedimento. impedimento. né? O bandeirinha acabou assinalando, portanto, aí o impedimento. Do time do Atlético Glorense, 25 viu? minutos, né? E assim o um jogador na frente ali, né? É, e acertou o assistente. Até agora, tranquilidade da arbitragem. Olha, com o advento da internet, o mundo inteiro acompanhando o campeonato sergipano. Quero abraçar Giovanni dos Salles, que está. Em Juazeiro da Bahia. E o Juazeirense ganhou o esporte na última quarta-feira, aquele jogo do problema. Abraçando Camilo, ex-jogador do Sergipe, também em casa. O pessoal aí da varanda do Grajiru. Abraçando Carlos e Vinícius no Novo Paraíso. É, parabenizando a TV Atalha pela transmissão, pela qualidade das imagens. Muito obrigado pelo carinho. E você, né, que está em casa, logicamente que estamos aí no, cumprindo aí um decreto, né, do, do, do governo do Estado, né, esse protocolo sanitário. É, e, logicamente, que as pessoas estão em casa acompanhando. A TV está lá e tem sido os olhos da torcida sergipana nesse campeonato. E a gente abraça você que está em casa acompanhando essa partida de futebol aqui na TV dos seus Você vê que o jogador da equipe do Gloriense tentava ali fazer a jogada individual, foi derrubado. Camisa número 5. Jogador Ellison, você vê aí todo ele no seu vídeo. O juiz acabou marcando a falta lembra que na próxima quarta-feira teremos dois jogos, um válido pela terceira rodada, a gente falava agora há pouco, é, com o repórter Cláudio Rocha falando sobre essas mudanças na tabela, o Confiança não tem jogado nos finais de semana pelo Campeonato Sergipano em virtude dos jogos da Copa do Nordeste e por esse motivo alguns jogos atrasados a equipe do Confiança, por exemplo, vai fazer a sua terceira partida no campeonato justamente no Clássico contra a equipe do Itabarã, na próxima quarta-feira e também na quarta teremos um jogo aí pela quarta rodada que dessa aqui dessa equipe do Gloriense. Ramalho ali pegou mal Vamos na ver. bola de perna canhota. A bola passou realmente muito longe do arqueiro Felipe Alisson. E a gente volta com o repórter Cláudio Rocha. É, e o volante Ramalho é um dos mais experientes desse grupo do Gloriense. Natural do Rio Grande do Norte, está com 40 anos. No currículo, passagens pelo São Paulo, Vitória, Sergipe e Santo André onde foi campeão da Copa do Brasil em 2004. Tá aí o Ramalho, talvez o jogador com mais idade né, do, do futebol por nessa temporada 2021, né? mesmo com a idade cheg, chegando aos 40 anos aí. Jogador que tem muito vigor físico ainda, né Raimundo? É um atleta, se cuida. Né? Agora, você falou muito pouco no Ramalho no jogo de hoje. Para um time que quer ganhar, precisa de vitória, produziu muito pouco até agora. Claro que teremos ainda todo o segundo tempo, já passamos dos 26 minutos. Agora, o Lagarto tem mais posse de bola e chega muito pouco, a não ser aquele chute despretensioso, que a bola foi muito longe do Gloriense. Já são três chutes contra um do Lagarto. É muito pouco para o time que é carente, para o time que precisa melhorar a sua pontuação na tabela. Só completando aqui a informação que eu dei agora há pouco, na próxima quarta-feira, enquanto aqui do Lagarto sai para outra, passe foi feito ali dentro da área, uma confusão. Chega a zaga, tira de qualquer bandeira. E ali o Ramalho, que Raimundo falou agora há pouco, acabou sofrendo a falta. Vez em cima do lance, marcar a falta em cima do quarentão, Ramalho. Jogador experiente. Só completando aqui a informação, na próxima quarta-feira a gente tem um primeiro clássico do campeonato. Jogo válido pela terceira rodada, o jogo entre Confiança e Itabaiana que agora será né, no estádio até o Vino Mendonça. Nesse caso, então, é Itabaiana e Confiança. Esse jogo é pela terceira rodada. E teremos também um jogo pra, pela quarta rodada, que é o América jogando contra a equipe do dourenço então na quarta-feira teremos dois jogos, um pela terceira e, a, o, e o outro pela quarta rodada do campeonato cejipano. TV Atalaia oficial do futebol cejipano. G. Barbosa é de casa, é da gente. Ô Roosevelt, com relação ao estádio no Mendonça. com o Batistão ainda em reforma no seu gramado, teremos terça futebol Sergipe Cuiabá, a copa do Brasil. Quarta-feira, seja pão, confiança e Itabaiana. E o gramado resiste a tudo isso? É, o gramado do estádio até o Rio Mendonça é aquele gramado, né? Um, um estádio que há muito tempo que não tem aí uma reforma do gramado. Se, para se ter uma ideia, o gramado é composto aí por mais de 10 tipos de grama. Enquanto você vê a equipe do Lagarto aí tentando mais uma vez, jogador de cabeça ali, mandando a bola para ali de fundo, é tiro de canto para a equipe do Lagarto cobrar. Então é aquilo, né? Um gramado já meio que surrado, né? Com 10 tipos de grama. E fica difícil realmente suportar uma carga de tantos jogos assim. Você vai rever o lance aí da equipe do Lagarto no momento que o cruzamento foi feito? O jogador acabou colocando a bola para a linha lateral. Aliás, para a linha de fundo é tiro de canto. Já cobrou curtinho. dessa aqui do Lagarto, aqui Tiquinho. Na cobrança no levantamento de bola foi feito. Você vê que o Birubiru Biru tentava aqui, só que o juiz já dava uma falta lá, dentro da área. Falta de ataque, você vê o Birubiru que corre bastante, está praticamente em todos os lados de campo, Raimundo. É, se movimenta, voluntarioso, é um jogador que tem um bom de bola, ele é muito franzino, ele é muito rápido. Agora, o lugar de Birubiru é um pouquinho mais na frente. Não é um pouquinho mais, é, ele está jogando mais como, segundo, como um volante. Birubiru eu conheço, Birubiru a procedência, garoto que é muito habilidoso, ele precisa jogar um, do meu campo para frente. Talvez é, tenha é, é, esse probleminha com relação a chegar na defesa do Lagarto, porque os jogadores do do Goulart, estão muito espalhados, precisam se juntar um pouco mais para se aproximar, para tocar a bola, para chegar exatamente explorar os lugares, os espaços da defesa do Lagarto. Mas os jogadores estão muito espalhados, estão muito distantes. Você vê que o Burbeca tentava outra ali, jogador a bola a bola acabou se perdendo para a linha lateral. Já passamos agora dos 31 minutos e bola rolando o primeiro tempo 0 a 0. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipeano aqui na telinha da TV Atalá. e a gente lembra também que aqui também você Acompanhe as emoções do Campeonato Carioca. Logo mais às 21 horas e cinco minutos, sem Bangu e Botafogo. Que também você vê aqui na TV lá e Record TV. Cobrança do remesso lateral. Vai começar tudo de novo. O time do Lagarto. Você vê que o Ítalo toca na bola, já fez a virada de bola. Que nessa agora é o Márcio lá, o esquerdo. Tiquinho aparece para receber, já fez o corte para dentro. Tentava aqui a presença do jogador Júnior mandar Mandacaru. Mais um passe errado. A bola chega nas mãos do goleiro Clésio. Você vê que ele tem pressa, já fez a virada de bola. Tocando aqui para o Maxwell. Maxwell, mais uma vez, o Birubiru vem para receber. Bota a bola para correr. Jogador Gustavo corre. Aqui tenta imprimir velocidade. Ele no momento que tentava ali fazer a fita. A bola foi cortada. E a bola pertence ao time do. Atlético Gloriense, passamos agora dos 32 minutos rodados nesse primeiro tempo. É Quanto você revê o lance no momento da jogada individual do jogador Gustavo, a bola acabou sendo colocada ali para a linha de fundo. Birubiru toca na bola, tem a opção do Gustavo, já fez a fita, entrou na área. Vem aqui o camisa 7, aqui do Gloriense, acabou saindo com bola e tudo. E, desperdiçando, portanto, lança a equipe do Atlético Gloriense. A gente abraça os torcedores de glória, acompanhando essa transmissão lá no sertão. Também gente de Itabaiana, aqui em Aracaju. É um jogo isolado pela quarta rodada do Campeonato Sergipano. E, logicamente, que todo mundo vidrado aí nessa partida que você acompanha aqui na tela da TV do Sergipano. Eu falei há poucos instantes que pode ser uma das armas do Gloriense é explorar exatamente a velocidade. E o lugar de Birubira é exatamente aqui. Quando ele fez a, a poucos instantes essa jogada. O, o time do, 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 do Gloriano já tem o Ernst, que é um bom marcador. Tem a experiência do Ramalho. Ô, Caio, manda o ficar mais coladinho no comandante de ataque, rapaz. No, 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 no Muribeca. Ele é um jogador muito habilidoso. Outra e aqui vez o aí, Jean. o Gloriense. É, aqui o Jean com a bola, trabalha com a praia direita, já fez a fita, foi derrubado. Luiz, em cima do lance, marcando a fita em cima do camisa número 10. Uma jogada individual. Sempre atuando aqui pelo setor direito do campo. Jogador Jean. E ali a falta para o time do Atlético Gloriense. Se Estamos agora nos aproximando dos 34 minutos, de bola rolando. o Primeiro tempo. Campeonato pano que você acompanha aqui na tela da TV E Olha, não perca o Jornal do Estado. O melhor telejornal do Estado de Sergipe. está na tela da TV e De segunda a sexta, às 10 para as 7 da noite. O Jornal do Estado tem o comando de Gilvan Fontes e a marca de credibilidade da sua TV Atalaia. Você vê que são dois Maratã, jogadores Maratá, na... o melhor que há. quanto você vê o goleiro aí, Felipe Alisson, preocupado, são dois jogadores da barreira. Essa bola vai ser alçada dentro da área. Tem um, dois, três, quatro, cinco jogadores dentro da área. Levantamento foi feito, bateu direto, chega a zaga, tira de qualquer maneira. Vai começar tudo de novo o time do, do Atlético Gloriense. Você vê que o Arson já fez a virada lá dentro da área, apareceu, foi derrubado e o juiz marcou penalidade máxima para o time do Atlético Gloriense cobrar. Já já você vai rever o lance. Jogadores daqui do Lagarto reclamando, indo para cima do juiz da partida. Quando ele marca a penalidade máxima, você vai rever o lance aí. A bola foi levantada dentro da área. O camisa número 3, Alice, foi derrubado ali. O juiz em cima do lance, portanto, marcando a penalidade máxima. E aí, hein, Raimundo? É, no replay, a gente observa que o zagueiro do Lagarto usa o braço exatamente no atacante do Gloriense. A priori, não deu para perceber exatamente o contato físico com o atacante do time do Gloriense. Mas no replay, né, aí a gente percebeu, e você que está nos assistindo também, que o, o zagueiro usou exatamente o braço né, no atacante aí, meu amigo, dentro da área é pênalti. E aí o Jean se preparando para fazer a cobrança da penalidade máxima. Pode ser o primeiro gol da partida para dar um gás nessa partida ali. O Jean camisa é número 10, não toma muita distância. Vai autorizar o juiz. Correu o Jean de perna direita. Atenção, mandou um direto, na trave! Não entra! Perdeu a penalidade máxima. E o Jean se lamentando, botando as mãos na cabeça, desperdiçando um lance incrível, que seria o primeiro gol do jogo da, da equipe do Atlético Gloriense. Ele bateu forte ali, chegou a deslocar o goleiro, ora, acabou explodindo ali no pé da trave. Desperdiça um lance que talvez não tenha outra chance como essa, Raimundo. Para mim, não é novidade. Há pouco tempo. Na final do campeonato da Série A2 Jogo disputado na Arena Batistão Pênalti pro Jean Decidir a partida para ganhar o título Desperdiçou Eu não colocaria Jean Para bater esse pênalti Colocaria qualquer outro jogador Tanto jogador experiente aí já é um bom jogador Mas depois daquele pênalti desperdiçado Na decisão contra o Maruínense Eu não arriscaria colocá-lo para bater Pena que a bola bateu na trave Jean <laughs> Jean, esqueça de bater pênalti, você é um bom jogador agora, esqueça de bater pênalti. Perdeu uma grande oportunidade exatamente de estar na frente, de, do jogo ser completamente diferente. Daí tá aí, quem esperar o erro era, do Lagarto é exatamente o, o Gloriense. O Gloriense precisa ganhar, o Lagarto é, tem mais a posse de bola, mas não chega muito no gol do Clédio. E uma chance, pênalti, não é coisa para se desperdiçar, né, Pois né? é, né? Um tiro forte ali do jogador Jean, bola, bateu ali, explodiu no pé da trave do goleiro Felipe Alisson e acaba desperdiçando aí um lance, né? Uma penalidade máxima. Seria o primeiro gol do jogo do Atlético Clube Gloriense, que busca aí a sua primeira vitória, mas aí perdendo o pênalti, realmente acaba complicando. Estamos agora nos aproximando dos 38 minutos de bola rolando. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano aqui na tela da TV Atalaia. Olha, começa o dia bem informado, balanço geral manhã com Tamires Frantes. De segunda a sexta, seis e meia da manhã, aqui na programação da sua TV do Sergipano. Você vai rever o lance aí, é? O Jean chegou a deslocar o goleiro, Felipe Ares. Bateu forte, a bola explode ali no pé da trave, do canto esquerdo e acaba desperdiçando o lance de penalidade máxima contestado inclusive pelos jogadores da equipe do Lagarto, mas confirmado pelo nosso Roosevelt. comentarista Raimundo Macedo. Eu volto com a repórter Cláudio Rocha. Aí é, o técnico Caio Simões não ficou nada satisfeito aí com esse pênalti perdido, viu, Rusba? É aquilo, né? Você é um time que briga aí pela sua primeira vitória, um jogo realmente difícil contra a equipe que por enquanto é 100% no campeonato, aí de repente você acaba perdendo uma penalidade máxima que poderá realmente aí fazer muita diferença no final da partida. Pode custar muito caro para o time sertanejo. Olha, pênalti não é coisa que se perca. Pênalti é, tão, é responsa a responsabilidade é tão grande que deveria bater o presidente do time, que é o dono do time. Aí, Jean, desperdiçou na final contra o Maroinense. Agora teve a chance do Gloriense estar na frente do placar. Ele acabou acertando o poste direito, a trave e a bola não entrou. Pode custar, repito, muito caro para o Gloriense que luta bravamente para conquistar sua primeira vitória no Campeonato Sergiplano. Enquanto você vê aí o Márcio na cobrança do remesso lateral, tira a zaga aqui do Gloriense. Estamos agora nos, nos aproximando dos 40 minutos. Quero mandar um abraço aí para o companheiro Genário Santos, cronista esportivo lá de Itabaiana, acompanhando essa partida também. Ele que é setorista da Associação Olímpica de Itabaiana. Aí você vê aí todo mundo pedindo falta. O juiz acabou não marcando nada, o remesso lateral favorecendo para o time acertou o juiz. É, do Lagarto Cobrar. Jogo que o trio não está tendo muito trabalho, né? né, Raimundo? Não, até agora está tranquilidade. Os assistentes estão trabalhando direitinho. Também o jogo não está exigindo muito da arbitragem. O pênalti foi pênalti. O zagueiro utilizou o braço para tentar evitar que o jogador chegasse primeiro na bola. Nós devemos que discutir. Questão de arbitragem, nós vamos passar a vida inteira e mais seis meses discutindo. Agora o árbitro estava bem pertinho do lance. O replay mostrou que houve exatamente o deslocamento do atacante, meu amigo. Quando dentro da área você vai fazer o gol, alguém evita que você chegue na bola, o juiz acertou, marcando o pênalti. Muito bem, 40 minutos e 30 segundos de bola rolando. Por enquanto, 0x0. 0. O time do Glória, né? Teve a oportunidade de marcar o primeiro gol da partida. Jean acabou perdendo o pênalti. E aqui do Lagarto sai para outra. Aqui recebeu o jogador Charles. Tentou fazer o passe ali. O passe saiu errado, retoma a bola. O jogador da equipe. Do Gloriense, jogador Gustavo bota a bola para correr. Já fez a esticada de bola por ali. Tentava ali a presença do Muribeca. Tenta imprimir velocidade, botar pressão nesse finalzinho do primeiro tempo. A equipe do Gloriense. Lá para o esquerdo do campo, são dois jogadores em cima dele. Já fez a fita. Virada de bola mais uma vez aqui. Tentava a presença do jogador Jean. TV Atalaia. A oficial do futebol seja pano. Ótica Santana, essa é daqui. Você viu o juiz da partida ali amarrando o cadastro da chuteira? Quanto o jogador aqui do Lagarto se prepara ali para fazer a cobrança do arremesso lateral? Uma... Eu tenho certeza, viu, Rodrigo, que no decorrer da semana, tanto o Caio Simões como o Betinho, eu tenho conversado muito com meus colegas, né? Quero mandar um abraço para o Ribeiro Neto, para Rivaldo Sobral. O Manuel Sobral, que dividem sempre a gente batendo papo, falando, que no, no decorrer da semana, com certeza o Betinho não treinou o time dessa maneira. Os jogadores, podendo se agrupar mais, tão espalhado disso há poucos instantes, principalmente o time de glória. O Muribeca, coitado, fica correndo para a direita, para esquerda. Não tem ninguém que encoste nele. O Gustavo, o, o, o Jean, que sempre explora esse lado esquerdo, quando ele explora, o Gustavo tem que fechar para ficar um pouco mais próximo do comandante de ataque, muribeca Fica lá divorciado, isolado dos demais jogadores da equipe do Gloriense. Então é muito difícil para o time chegar no gol. E aqui dessa equipe do Lagarto, tentava ler através do jogador Tiquinho, recebeu o passo do Março, chega a zaga, tira de qualquer maneira, errou ali, chega aqui do Lagarto, tentava ler a presença do jogador Júnior Mandacaru. Você vê que a equipe do Lagarto tenta aqui, Colocar a pressão, o tiquinho foi derrubado. O juiz disse que não houve nada. quanto isso, Gustavo toca na bola, tem a opção de virar aqui pelo centro esquerdo do campo. Prefere, prefere fazer a fita individual, bota a bola para Correr. Vem o camisa 11, a equipe de Glória. Tocou para o Jean ali, foi derrubado. Falta realmente dura em cima do camisa, número 10, a equipe do Atlético Gloriense. E pinta aí o primeiro cartão amarelo do jogo. E da equipe Luz, do Lagarto, enquanto você revê o lance aí, a falta realmente dura. E aí, Cláudio? É para Lucena, camisa 2 do Lagarto, cartão amarelo. Portanto aí o Lucena, enquanto você revê mais uma vez o lance. Jogada individual do camisa número 10, jogador Jean. Lucena entrava ali com tudo cometendo a falta. comandando portanto, aí do primeiro cartão amarelo do jogo. E da equipe do Lagarto. Merecido cartão amarelo. Você vê dois jogadores ali, né? Cabeludos, né? O Birubiru. Também o lateral esquerdo. jogador do que se prepara para fazer a cobrança dessa falta que vai choverá dentro da área. Vai ser mandado dentro da área. Toda a movimentação, um lance interessante para a equipe do Atlético o Gloriense. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis jogadores dentro da área. Pode cruzar, pode mandar um direto. O Thales mandou um direto, tira ali o zagueirão de cabeça, mandando a bola para a linha de fundo. Ele mandou um direto, em Raimundo? Bola perigosa. O Thales apareceu muito pouco nesse jogo. É um bom jogador, entendeu? Joga muito bem, explora bem o seu setor, ele joga pela ala direita. Está produzindo muito pouco nesse jogo. Mais um lance perigoso e a defesa do Lagarto aí acabou tirando o é, que poderia ser o primeiro gol da equipe do Gloriense. Passamos agora dos 44 minutos. Você vê que o time do, do Glória já fez ali a cobrança do tiro de canto, curtinho, tentou cruzar, o passe saiu errado. Chega o Tiquinho ali ajudando tudo, colocando a bola para a linha lateral. E já o juiz vai terminar o primeiro tempo de, por enquanto, 0 a 0 Jogo isolado da quarta rodada do Campeonato Sergipano, que você acompanha aqui Mais na TV do Sergipano com exclusividade. São dois minutos e acréscimo é isso, Cláudio? Exatamente, dois minutos. Iremos até os 47 minutos. Quanto isso, a equipe do Glória, mais uma vez ali de cabeça, ali nas mãos do goleiro Felipe Alisson, praticando a defesa. Talvez ali o lance mais perigoso do jogo. Defesa importante aí do Felipe Alisson, da equipe do Lagarto, que acabou sentindo ali alguma coisa depois desse lance difícil, hein, Raimundo? Ele caiu de mau jeito. Foi uma bola perigosa, o goleiro apareceu bem no lance. Olha, é, o Glória, depois dos 35 minutos, a partir do pênalti, teve um pouco mais de volúpia. Partiu, entendeu que tem que ganhar o jogo. O medo de perder tira a vontade de ganhar. Isso é muito conhecido, é né? um jargão popular. E a equipe do Lagarto começou a dar um pouquinho de espaço e o Gloriense buscando mais pela, pela ala esquerda. Está é, é, se produzindo muito pouco pelo lado direito, que tem um bom jogador, o Thales. Quem está caindo naquele setor? Ninguém. Então, é, mais um lance perigoso, é o quarto chute, tirando o pênalti, que a bola bateu na trave né, do, da equipe do Gloriense. E o Lagarto, com um pouco mais de posse de bola, até 33 minutos do primeiro tempo, só chutou uma vez. E por conta do atendimento aí do goleiro Felipe Alisson, certamente aí o juiz da partida deve dar mais um minuto de acréscimo, né? São 46 minutos. Enquanto você vê aí também na sua tela, né, o goleiro reserva ali. É, fazendo ali o aquecimento, né, para uma eventualidade, né, de, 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 do técnico Betinho aí trocar. Vamos ver aí se dá ou não para o goleiro Felipe Alves. Daqui a pouquinho a gente vai rever o lance, porque talvez tenha sido aí o lance mais perigoso da partida, porque foi uma defesa praticamente a queima-roupa do goleiro aí do time do Lagarto. E depois desse lance, o goleiro acabou sentindo ali, sendo atendido aí pela equipe médica da equipe do Lagarto. E o juiz, logicamente, que deve dar aí mais pelo menos mais um minuto de acréscimo. Já tem alguém sinalizando aí para a do goleiro. É, não vai dar ali para o goleiro Felipe Alisson. Ou seja, uma substituição forçada nesse final de primeiro tempo. Agora se machucou sozinho, né, Rosem? É, daqui a, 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 queda, daqui né? a pouco a gente vai rever o lance, porque na verdade ele fez ali uma defesa queima-roupa, uma defesa difícil, e acabou se machucando, né? Na hora que caiu. Daqui a pouquinho a gente vai rever esse lance e realmente não dá mais aí para o goleiro. Não dá mais aí para o goleiro, portanto, Felipe Alisson, da equipe uma do Lazão na Coxa. Roosevelt. Cláudio Rocha. A primeira informação aqui parece que ele torceu ali o tornozelo. Mas o massagista estava aplicando a massagem na coxa, não né? É complicado, viu? Mas é, né? Substituição na equipe do Lagarto. Daqui a pouquinho o Claudio Rocha vai trazer essa informação, não dá mais ali para o goleiro Felipe Alisson. Roosevelt. juiz terminou a partida, é isso? É exatamente, aqui com o capitão Ramalho da equipe do Gloriense. Ramalho, o time precisa vencer, não pode perder pênalti. Mas não é, no, não é só no pênalti, está sendo a rotina do nosso time. Foi assim com confiança. Foi o jogo aqui contra o, o, o segundo jogo nosso, quando a gente estava com o A. Mais, também teve chance de fazer gol, não teve. Contra o Boca Juni, no último jogo, do mesmo jeito. E não adianta a gente ficar falando que o culpado é o treinador, que não é o treinador. A gente tem que chamar a responsabilidade, ter chance de fazer o, os gols que, que a gente criou, porque a gente está pegando uma equipe perigosa. Obrigado, Ramalho. Também aqui o Juan, da equipe do Lagarto. O Juan, o Lagarto ainda pode render mais nesse jogo? É verdade, né? nosso primeiro tempo é de se apagar agora. Nós não conseguimos trabalhar a bola enquanto nós vem trabalhando os outros jogos. Infelizmente, também o campo, também, a bola fica muito viva e eles estão acostumados já a jogar aqui. Mas vamos agora escutar o que o professor Betinho tem para dizer para voltar melhor para o segundo tempo. O calor também está atrapalhando? Um pouco, um pouco, sim, com certeza. Ok, obrigado, Juan. velho. Muito bem, final de primeiro tempo aí no estádio Editon Oliveira, na cidade de Nossa Senhora da Glória. Você vê o pênalti aí perdido pelo jogador Jean, né? ele se lamentando aí, porque seria a oportunidade do time do Gloriense sair na frente e acabou desperdiçando essa penalidade de aliás, muito contestada pelos jogadores da equipe do Lagarto. Você vê, vê, vê esse lance aí que culminou no primeiro cartão amarelo da partida também. Então é isso, final de primeiro tempo. Campeonato pano nesse jogo isolado da quarta rodada da temporada 2021, que você acompanha aqui na TV lá e a gente vai para o intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos do jogo e por enquanto, zero para a equipe do Lagarto zero também para o Atlético Clube Gloriense enquanto você vê o goleiro Felipe Alisson sendo ali né, socorrido, né, ajudado né, pelo, pelo preparador físico da equipe do Lagarto ele que certamente será desfalque para essa segunda etapa de, por enquanto, 0 a 0 TV e oficial do futebol sejipano. Amanhã, 13h15 da tarde. Nós vamos rir demais, vamos lá. Tem Mariano. Você é o cúmplice aqui, né? Jaque. É uma missão incrível poder apresentar esse figurinha para todo Marinha, o Brasil. Partiu, São Paulo? Partiu. Menor Nico. O fenômeno Nico hoje vai fazer uma pegadinha com o fenômeno Zé Vaqueiro. você vai Tem também um pedido muito especial. Dá um like, por favor. E os irmãos gêmeos vão mostrar que não tem idade para sonhar. A gente muda, gente. Hora do faro. O melhor lugar para conserto e manutenção de caminhão, todo mundo já conhece e confia. A Diesel, oferecemos os melhores produtos e serviços. Aqui seu caminhão está em boas mãos. Somos especialistas em motor, caixa de marcha e diferencial. Parcelamos tudo em até 10 vezes nos cartões. Visite-nos e confira a excelência do nosso serviço. DR-101, quilômetro 90 em Nossa Senhora do Socorro. A Diesel, há 5 anos, trabalhando por você. Compromisso de fazer o melhor Sergipe ama essa qualidade Rodica Santana, patrimônio da cidade Além de que te apaixonou Promoção quebrou, trocou Além de que te apaixonou Promoção quebrou, trocou Pro seu Antônio, pra Glorinha, pro Roberto, pra Joana Sua lente é Mio Lux Rodica Santana Essa é daqui Rodica Santana Acesso Clube Sergipe é uma associação genuinamente sergipana. No mercado há vários anos, tem buscado cada dia mais proporcionar o melhor atendimento ao seu associado, oferecendo cobertura total para roubo, furto, colisão e incêndio, assistência 24 horas com abrangência nacional, cobertura de danos a terceiros e carro reserva. A nossa equipe está preparada para te dar o melhor atendimento. Ligue agora e faça sua cotação ou venha ao nosso escritório. lagarto, nosso município, nosso lugar, motivo de orgulho e de satisfação de todos nós quer continuar a crescer. Para crescer, precisa levar adiante as realizações que significam mais melhorias para você, para sua família, para toda a comunidade. O IPTU é muito importante. É com ele que a gestão municipal garante ainda mais benefícios. Pagar o IPTU é participar da promoção da cidadania, da sustentabilidade, do bem-estar. Afinal, as pessoas que amamos e toda a nossa comunidade merecem o melhor. Por isso, a Prefeitura Municipal de Lagarto continuará a trabalhar, a superar dificuldades, a investir no desenvolvimento. Acreditamos que o bem-estar social é direito de todos e que é com o trabalho que nosso município cresce. IPTU 2021. Quem faz Lagarto crescer sem parar é você. Para manter a saúde, nada melhor que estar ativo. Pensou em atividade, pensou Douglas Med. Tudo o que você precisa para suas atividades físicas na Douglas Med tem. Desde faixas elásticas, bolas de exercícios, kit de musculação, mini-bike, além de produtos para saúde, conforto e bem-estar. Acesse nosso Instagram, arroba lojas Douglas Mad, e fique por dentro de tudo o que oferecemos. Você encontra as lojas Douglas Med no Centro São José e Siqueira Campos. Diz que entrega 79 988 Hoje, nove da noite, ao vivo, Bancu e Botafogo, Campeonato Carioca 2021. Oferecimento com Medicina do Trabalho, Saúde do Trabalho e Técnica e Segurança do Trabalho. Dedicação, honestidade e compromisso. A diesel há cinco anos trabalhando por você. Lara Forros, Forros e PVC direto de fábrica. Inovação, qualidade, menor preço. Muito bem, você ligado aqui na tela da TV Atalaia, intervalo do jogo no estádio Edito Oliveira, na cidade de Nossa Senhora da Glória. Por enquanto, zero para a equipe do Gloriense, zero também para o time do Lagarto. Jogo isolado pela quarta rodada do Campeonato Sergipano, que você acompanha mais uma vez com exclusividade. Aqui na TV do Sergipano, a gente lembra que, falando em futebol, né, você também tem a oportunidade de acompanhar as emoções do Campeonato Carioca. E logo mais, às nove da noite, tem Bangu jogando contra a equipe do Botafogo. Aqui eu volto com o nosso companheiro Raimundo Macedo, enquanto você vê lances desse primeiro tempo. O primeiro tempo é realmente truncado, né, com poucas oportunidades de gols, mas que teve, logicamente, o pênalti desperdiçado que poderia ter né? né no primeiro gol da partida. E a gente poderia, com esse gol, uma movimentação maior nessa segunda etapa, Raymond. Pela importância do jogo, Gloriense e Lagartense produziram muito pouco. Aí, no intervalo, Cláudio entrevistava Ramalho. Ramalho, pela sua experiência, por que você não foi bater o pênalti? Não é a primeira vez que Jean desperdiça uma chance de ouro. Se repetiu exatamente nesse jogo no estádio Edito Oliveira. Quem está acompanhando a partida, Aí pode fazer a, segunda, a, a seguinte análise. O Lagarto é o líder do campeonato? É esse Lagarto que apresenta é esse pobre futebol que é o líder do campeonato? Pois é, o Gramado não é ruim. O Gramado tem condições de tocar a bola. Mas o Lagarto chegou muito pouco, exatamente para furar a defesa do time do Gloriense. Gloriense teve a chance, desperdiçou através de uma penalidade. Vamos esperar que chegue o segundo tempo. O time do gloriense acorda. Agora, só perguntar não Ofende: quem está jogando pelo corredor direito? O Tales não vai. Você só viu o jogador Gustavo, de vez em quando, aparecendo do Birubiru e o Jean pela esquerda. E o lado direito completamente esquecido. Então, quem quer ganhar o jogo tem que explorar os dois lados. Muito bem, a gente lembra que a nossa transmissão também é interativa, né? Você acompanha através do telespectador da TV e mas também você, tela teleinternauta, aí no portal, a 8 né? E tem a primeira pergunta, portanto, aí, né? O que falta para sair o primeiro gol nesse jogo é o Sérgio da Coroa do Meio, que faz, portanto, essa pergunta. Meu caro Raimundo Macedo. Olha, o que está faltando, tanto para o Lagarto, como também para o Gloriense, é buscar os lugares vulneráveis das duas defesas. Porque... No decorrer da semana eu disse que. E faltou também no o, o Jean marcar o gol de pênalti, né? Exatamente. Mas a questão da bola jogada, a bola trabalhada. O, o Lagarto é, sempre apareceu com Tiquinho na ponta esquerda, mas Tiquinho produziu pouco. Tem o Júnior Madacaru, que recebeu um presente, acabou de desperdiçando a oportunidade. Esse lance aí foi o cartão amarelo bem aplicado, né, Rangelo? Foi bem aplicado. Na arbitragem até agora está é, é, tudo normal, tudo tranquilo. A questão do Gloriense, que é o time carente de vencer a partida, ele tem que entender o seguinte: tem que juntar um pouco mais dos seus jogadores de ataque. Eles estão espalhados, estão divorciados, e a bola não chega no atacante, que é o um homem em referência do gol. Chama-se Muribeca. Quantos chutes a gol Muribeca deu? Nenhum. Quantas vezes ele dominou para tentar fazer jogada? Nenhum. Fica disputando, corre para um lado, corre para o outro. Aí assim, é, é, torna-se difícil, exatamente, para quem quer ganhar, furar esse bloqueio. O Caio, com certeza, agora no intervalo vai tentar corrigir, é, colocar um TP a mais pelo lado direito. Thales, que é um bom jogador e, e, e sabe usar muito bem esse espaço, e explorar também o lado direito, o lado, o lado direito de ataque Loriense e o lado esquerdo defensivo da equipe do Lagarto. Pouco produzido exatamente no primeiro tempo. Você vai rever o lance aí do pênalti, né, que culminou no pênalti, jogador da equipe do, do Atlético gloriense vibrando, e, logicamente, que uma reclamação muito grande né, por parte dos jogadores da equipe do Lagarto e logo em seguida o Jean acabou desperdiçando aquele que seria né, o primeiro gol do jogo né, e da equipe de Glória que tenta aí a primeira vitória no campeonato, a gente lembra que essa partida mais uma vez a gente lembra que é uma partida isolada pela quarta rodada do campeonato sergipano, teremos dois jogos na próxima quarta-feira, um válido pela quarta rodada que é justamente Dourense e América e o clássico, o primeiro clássico né, desta temporada né, a partida entre Itabaiana e e a equipe do Confiança. Tem outra pergunta aí na tela, né? A gente é, convoca você, telespectador e também tela internauta do portal A8. Lagarto tem chance de ser campeão este ano? É a Liliana, da cidade de Macambira. E também pergunta e interage conosco nessa transmissão, Raimundo. Com certeza. Lagarto tem condições, tem uma boa estrutura, tem o patrão que não precisa nem falar, Diego Costa, né? Que injeta exatamente recursos no Lagarto. O Lagarto é bem treinado. O Lagarto tem uma grande torcida. O Lagarto é um time bom. Eu, eu até estava aqui fazendo minha análise o seguinte: eu vi o segundo tempo de Gloriense e Confiança. Vi, vi o jogo inteiro, mas eu gostei do segundo tempo do Gloriense contra o Confiança no Batistão. Não gostei do primeiro tempo do jogo Lagarto-Segipte, do time do Lagarto. Gostei da segunda etapa do time do Lagarto. Tomara que os deuses do futebol possam aparecer. É, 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 os deuses. É, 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 Posso aparecer exatamente nesse segundo tempo, para proporcionar exatamente para o time do Glorias o um bom futebol e o próprio Lagarto, que sempre essas duas equipes jogaram melhor na segunda etapa. E tomara que nós temos um belo futebol agora nos 45 minutos finais. Muito bem, então a gente vai para mais um intervalo comercial. Daqui a pouquinho, todas as emoções, promessa de um segundo tempo muito melhor do que foi o primeiro. E, logicamente, que você é acompanhando aqui na TV do Sejipano, TV Atalaia, a oficial do futebol Sejipano. Informação é no Domingo Espetacular. Veja os nossos destaques. Ele sobreviveu ao acidente com o avião da Chapecoense e agora saiu vivo de outra tragédia que matou mais de 20 pessoas. Você vai conhecer o boliviano que escapou da morte duas vezes. Uma nova droga se espalha pelo Brasil. Autoridades alertam para o perigo da K4. Ela vicia rápido, é 100 vezes mais poderosa que a maconha e é capaz de destruir o organismo. Ela foi descoberta na fila da cesta básica. Encantou famosos e agora quer desfilar no exterior. É amanhã, hein? 15 para as 8 da noite. No domingo espetacular. Até lá. Compromisso de fazer o melhor Sergipe ama essa qualidade Ótica Santana, patrimônio da cidade Além de que te apaixonou Promoção quebrou, trocou Além de que te apaixonou Promoção quebrou, trocou Pro seu Antônio, pra Glorinha, pro Roberto, pra Joana Sua lente é Mio Lux Ótica Santana Essa é daqui Ótica Santana a Acesso Clube Sergipe é uma associação genuinamente sergipana. No mercado há vários anos, tem buscado cada dia mais proporcionar o melhor atendimento ao seu associado. Oferecendo cobertura total para roubo, furto, colisão e incêndio. Assistência 24 horas com abrangência nacional, cobertura de danos a terceiros e carro reserva. A nossa equipe está preparada para te dar o melhor atendimento. Ligue agora e faça sua cotação ou venha ao nosso escritório. O melhor lugar para conserto e manutenção de caminhão, todo mundo já conhece e confia. A Diesel, oferecemos os melhores produtos e serviços. Aqui, seu caminhão está em boas mãos. Somos especialistas em motor, caixa de marcha e diferencial. Parcelamos tudo em até 10 vezes nos cartões. Visite-nos e confira a excelência dos nossos serviços. BR-101, quilômetro 90 em Nossa Senhora do Socorro. A Diesel, há 5 anos trabalhando por você. Para manter a saúde, nada melhor que estar ativo. Pensou em atividade? Pensou? Douglas Med. Tudo o que você precisa para suas atividades físicas, na Douglas Med tem. Desde faixas elásticas, bolas de exercícios, kit de musculação, mini bike, além de produtos para saúde, conforto e bem-estar. Acesse nosso Instagram, @lojas_douglasmed lojas Douglas e fique por dentro de tudo o que oferecemos. Você encontra as lojas Douglas Med no centro São José e Siqueira Campos. Diz que entrega 79988211293. Lagarto, nosso município, nosso lugar, motivo de orgulho e de satisfação de todos nós. Quer continuar a crescer. Para crescer, precisa levar adiante as realizações que significam mais melhorias para você, para a sua família, para toda a comunidade. O IPTU é muito importante. É com ele que a gestão municipal garante ainda mais benefícios. Pagar o IPTU é participar da promoção da cidadania, da sustentabilidade, do bem-estar. Afinal, as pessoas que amamos e toda a nossa comunidade merecem o melhor. Por isso, a Prefeitura Municipal de Lagarto continuará a trabalhar, a superar dificuldades, a investir no desenvolvimento. Acreditamos que o bem-estar social é direito de todos e que é com o trabalho que nosso município cresce. IPTU 2021. Quem faz Lagarto crescer sem parar é você. Muito bem, você já acompanha imagens ao vivo, direto do estádio Editon Oliveira. Já já bola rolando para o Segundo Tempo, o Campeonato Sergipano, que mais um ano você acompanha aqui na tela da TV Atalai com exclusividade. Já já o repórter Cláudio Rocha informando se houve alguma alteração aqui do Lagarto, como também no time do Atlético Gloriense. Enquanto isso, o juiz o apito, começando, portanto, aí o Segundo Tempo. São as emoções da segunda etapa. Ruzuel. do Campeonato Pano, Você acompanhando aqui na TV do pano Você vê a Talaia que o Tiquinho vem com a bola. Já fez a virada aqui, tocando pro camisa. C, joga Márcio. Vai pintar cruzamento, bater um direto. Espalma o goleiro mandando a bola para a linha de fundo. Primeiro, primeira chance do jogo, primeiro trabalho do goleiro que entrou. É isso, Cláudio. Exatamente, Ruzo. Aí foi o Clésio, né, da equipe do. Do Atlético Gloriense, o Lagarto mudou no atacado, viu? Roosevelt, quatro mudanças. Daqui a pouquinho eu informo. Ok, aqui por enquanto tem tiro de canto para aqui do Lagarto. Vai pintar levantamento, de bola dentro da área. Acabou batendo fechado ali. A bola se perdendo para a linha de fundo. Quanto você revê o lance ali. O goleiro Clético fazendo uma grande defesa ali, né? Tocando de mãos. Primeiro minuto do jogo. E talvez aí o lance mais interessante da partida inteira. Roosevelt. Cláudio Rocha. É confirmando então, o goleiro Felipe Alisson, 12, saiu machucado. Entrou Fabinho com a 26. Também entrou Ian Oliveira com a 13, no lugar do Salazar com a 4. Entrou também Valdeir com a 17. Saiu Candinho com a 10. E entrou também o Vanderlei com a 20. Saiu Charles com a 8. E o Atlético Gloriense voltou com a mesma formação. Portanto, aí, quatro alterações. Logicamente, que uma forçada, por conta da contusão do goleiro Felipe Alisson. E três aí, né, por opção do técnico Vamos, Betinho. Ian, Ian, 13 no lugar do zagueiro Salazar. Vanderlei, qual é o número da camisa do Vanderlei? 20. Número 20. Entrou no lugar do Charles, que pouco produziu, é, né, jogo. E Valdeir, 17 também. Três alterações. Ou seja, três alterações, né, por Não, opção. quatro, Ian, por opção Vanderlei, do... Valdeí. Então, três opções, né, pela. Por opção do técnico Betinho e uma né, forçadamente por conta da contusão do goleiro Felipe Alisson. Você vê ali a cobrança da falta para o time do Lagarto cobrar. Passamos agora dos dois minutos. Essa bola vai choverar dentro da área. Quatro, cinco jogadores do time verdão do interior. Você vê, inclusive, vê aí o jogador Ian Grandalhão, camisa número 13. Levantamento do bola foi feito dentro da área. Nas mãos do goleiro. Clésio praticando a defesa. Esse segundo tempo começou muito mais movimentado do que o início do primeiro tempo, Raimundo. É o que a gente já preconizava no finalzinho, exatamente, do primeiro tempo. É... Pouco produziu, na etapa inicial, o time da casa, o Gloriense, pouco produziu o Lagarto, que é o visitante, e é o líder do campeonato. E esperamos que no segundo tempo, pelo menos, o Lagarto possa aluzir, possa apresentar aquele bom futebol que nós estamos acostumados a ver, porque foi muito pouco no primeiro tempo. E o Gloriense, que precisa vencer precisa melhorar exatamente sua jogada é, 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 e tentando explorar principalmente as laterais do campo que no primeiro tempo não funcionaram você vê que o Thales chega ali para fazer a cobrança do arremesso lateral quando agora passamos os três minutos neste segundo tempo ele vai mandar essa bola dentro da área você em todo o estado de Sergipe acompanhando as emoções do campeonato Sergipano levantamento de bola dentro da área chega a zaga tira de qualquer maneira Enquanto você confere as alterações, Felipe Alisson, goleiro acabou saindo dando lugar ao Fabinho, número 26. Que do se vem para outra. O Ian 13 no lugar do Salazar, camisa número 4. Também foi outra alteração feita pelo técnico Betinho. Valdeir, 17, saindo no Candinho número 10. E também aí o Vanderlei entrando no lugar do Charles. Portanto, aí quatro alterações promovidas pelo técnico Betinho. Três por opções e outra. Né, forçadamente, por conta da contusão do goleiro Felipe Arço da equipe do Lagar. A prova é que Betinho não gostou do que viu e nem você que está acompanhando pela TV Atalanta também gostou do time do Lagar, para o time que é líder da competição primeiro tempo, muito pobre tecnicamente. Você vê que o Serginho já fez a virada de bola ele então, estava aqui a presença do jogador Tiquinho, a bola chega nas mãos do Clésio passamos agora dos quatro minutos e bola rolando primeiro tempo, segundo tempo, perdão 0x0, jogo isolado da quarta rodada. Tido Glória sai para outra, tentou enfiar ali dentro da área, passa e saiu errado. a bola chega nas mãos do goleiro. Fabinho, comece o dia bem informado com o Balanço Geral Manhã, com o Tamires Frantes, de segunda a sexta, às seis e meia da manhã, aqui na TV do Seis de Panos. ver que o juiz ali deu uma falta, favorecendo para o do Lagarto cobrar? Lucena que se prepara, já fez a cobrança, fez a virada de bola aqui. O Márcio trabalha com a perna canhota. Quem vem é o Tiquinho. Levantamento de bola foi feito. Deu uma engrossada por ali. O jogador Júnior mandar a caru. Dois jogadores em cima dele. O cruzamento foi feito errado. A bola acabou se perdendo para a linha de fundo. Tem mais uma pergunta aí do tela internauta. Mais uma pergunta aí para o companheiro Raimundo Macedo. Você interage conosco? A gente lembra que. Você, telespectador, nos acompanha através da TV Atalá. E você, teleinternauta, através do portal A8 no YouTube. Raimundo Macedo, o que você mudaria nesse jogo? Pedro de Poço Verde. Aliás, um abraço aí para todo o torcedor de toda a região do Agreste, do Sertão Sigipano. A exemplo aí do Pedro de Poço Verde, que faz essa pergunta diretamente para o nosso companheiro Raimundo Macedo. Mudaria alguma coisa desse jogo, Raimundo? Um abraço, Pedro, em Poço Verde. O Betinho já respondeu pelo lagarto a sua pergunta. Com relação ao Gloriense, eu responderei com muita alegria. Eu mudaria sim. Eu definiria o posicionamento de Gustavo e do Jean e buscaria uma alternativa. Ele ter no banco de reservas, o técnico, o técnico Caio Simões, de jogar também pelo lado direito. O, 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 o Gloriense joga mais pelo lado esquerdo. Não, não usa a força que tem esse Thales, que é um excelente jogador de futebol. Ele não é lateral, ele é ala, ele sempre está na linha de fundo. Se falou muito pouco em Tales no decorrer da partida. Eu votaria com duas alterações no time do Gloriense. Muito bem. A gente lembra que você também pode interagir conosco. A nossa transmissão também é interativa. Você, é telespectador da TV, está lá e a internauta do portal A8. Você liga para o telefone aí, manda sua mensagem através do Zap 996520105 interage conosco aqui na nossa transmissão a gente lembra que logo mais às nove da noite tem também as emoções do Campeonato Carioca você acompanha aqui na tela da TV Atalaia, Record TV para todo o Brasil Bangu e Botafogo, jogo interessante e aqui dessa aqui do Lagarto dentro da área, entrou Vanderlei tentou chutar, chega a zaga tirou de qualquer bandeira. O juiz ali marcou um lance irregular, daqui a pouquinho a gente vai conferir o que foi que o juiz marcou. Estamos agora passando dos sete minutos. Enquanto você vê aí o jogador Vanderlei. Ele corre para a bola ali na entrada da área. Na verdade, ele marcou o juiz, marcou um toque de mão, é isso, Raimundo? Ou o, o, o pé alto, né? Eu não entendi também não. Aí o assistente não levantou bastante, porque eu fiquei observando. Ele deve ter marcado alguma inflação do atacante da equipe do Lagarto. Olha que tem de gente nos assistindo, vindo no interior, em instância, é, abraçando a família Lima. Lima foi jogador do Estanciano do Lagarto, acompanhando a gente. Aqui, é, em Porto da Folha, meu amigo técnico, o Guidon, né? quero abraçar todos vocês. Muito obrigado, Clenaldo, Romário, em Instância, o Zé Rinaldo e Nossa Senhora da Glória. Muito obrigado pela atenção. A TV lá e a TV dos sergipanos Pois é, você em todo o estado do Sergipe. A TV está lá e tem sido os olhos do torcedor nesse campeonato, né? Por conta da pandemia, a proibição do torcedor estar nos estádios de futebol. Então a TV está lá e tem sido, portanto, aí os olhos da torcida Sergipana nesse campeonato, sempre trazendo um jogo importante. E hoje dando a oportunidade de você acompanhar e ver. Jogador da equipe do Lagarto, do Tino do Gloriense, são oito minutos e bola rolando. Você vê que tem pressa ali na cobrança do arremesso lateral, já cobrou. Camisa número 5, jogador. Eliso. A bola foi tocada ali para a linha lateral. TV Atalaia Oficial do Futebol, seja pano. Dedicação, honestidade e compromisso. A diesel. Há cinco anos trabalhando por você. Mais ver, vem a equipe do Lagarto tentando imprimir velocidade estava ali a presença do Vanderlei, a bola se perde para a lateral você vê que o jogador daqui do Lagarto agora tem tá pressa, viu? Tiquinho ali na cobrança, já cobrou o arremesso lateral, colocou ali nos pés do jogador Vanderlei ele é roubado ali o juiz disse que eu não ouvi nada o Lagarto aqui tá caído ali, melhor né? tá caído verdade, ali o, o Lagarto voltou mais arrumado, o Lagarto teve mais posse de bola e quem chutou mais foi exatamente o Gloriense, no segundo tempo o Betinho corrigiu né, que a bola estava queimando nos pés do jogador de meio campo o Caio Simões, pelo Lorenzo, precisava pelo menos, olha, ele está ele jogando com Ellison, que é volante, Romário, Romário que é o, o Ramário, que é o segundo volante, apareceu também muito pouco nesse, nesse jogo. Eu mudaria. Eu colocaria mais veneno. O, o, o Lourenço precisa de um atacante de velocidade para chegar pelo menos um pouquinho perto do atacante Muribeca, que está, coitado, isolado, bem distante dos seus companheiros. E atacante que fica distante do meia, que passa a bola, é, é, fica difícil de chegar no gol do adversário. E além da cobrança do remesso lateral, você vê que a time do Atlético Glorien já fez o corte por ali, insiste, tenta colocar a pressão. A equipe do Lagarto recebeu dentro da área. Tiquinho ali tocando de cabeça. O Birubiru -biru tira como pode o Thales também. O jogo fica realmente meio esquisito por aqui. Um Pé de ganha. Vê que o Alisson vem com a bola, tentou ali fazer o passe. Para se perdendo para a linha lateral, o pessoal está perguntando aqui o nosso Instagram. Então você é só ir lá no Instagram, né procura Roosevelt Santana para que você também possa interagir conosco aqui nessa transmissão. Descendo aqui do Lagarto, recebeu na entrada da área. Atenção, mirou, chutou. Atenção, vai dar seu gol, bateu! Gol! Lagarto Júnior Mandacaru, camisa número 9, é o nome da fera. Você vai rever o lance, cruzamento de bola dentro da área. A bola passou. Júnior Mandacaru mandando a bola pro fundo do gol. É o nome da fera. Você vê toda a vibração do camisa número 9 da equipe do Lagarto marcando o primeiro gol do Lagarto e do jogo. Júnior Mandacaru mandando a bola pro fundo do gol. Aos 11 minutos jogados nesse primeiro tempo, você vai rever o lance e cruzamento dentro da área. O Júnior Mandacaru chegava de perna direita, mandando a bola para o fundo da rede. Um para a equipe do Lagarto, zero para a equipe do Gloriense. Jogo prometia nesse segundo tempo e realmente está bastante diferente do primeiro, Raimundo. Não precisa ser conhecedor profundo do futebol. Nós falamos há poucos instantes que o Lagarto voltou bem melhor, mais distribuído no segundo tempo. Está aí a prova do gol. O Lagarto faz 1 a 0 agora vai esperar o erro do time do Gloriense, que está desesperado. Seus jogadores, é, é, principalmente de meu campo, que deveriam chegar um pouco mais é, próximo dos atacantes, ficam muito distantes. Aí o resultado é isso. É o que eu falei no intervalo do jogo. Lagarto e Gloriense sempre realizam melhor a segunda etapa. O Lagarto voltou melhor e o Gloriense ainda está no vestiário. Muito bem, 1x0 para a equipe do Lagarto, enquanto você vê o jogador da equipe do Atlético Gloriense ali caído, e né, o juiz pedindo ali para que é, a equipe médica da equipe do Gloriense, na verdade, né? os tradicionais, né? maqueiros, enquanto você revê o lance que culminou aí no gol da equipe do, Atlético, do, do time do, do Lagarto, Deve a comemoração, o Júlio Mandacaru chegou até a olhar né, para o assistente número um, para saber se tinha marcado o lance irregular. Depois que viu que nada foi marcado, acabou saindo né, para comemorar o gol da equipe do Lagarto, que vence pelo placar de 1 a 0. Você vê aí o jogador Tales sendo retirado das quatro linhas. E a equipe do Gloriense tem um arremesso para cobrar lá pelo setor esquerdo do campo. Quem precisa ganhar o jogo? Claro que o campeonato todo mundo quer ganhar. Quem está com mais necessidade de definir a partida de ganhar é o Gloriense. Mas está produzindo muito pouco para o time que quer chegar à sua primeira vitória. O Lagarto faz justiça no placar. É um time mais distribuído, toca melhor a bola e por isso que está vencendo. E aqui, aqui vem o Vanderlei, já tocou a bola, bola distribuída, vai pintar cruzamento de bola dentro da área. Ajeitou ali o jogador Júnior Mandacaru, já fez a virada, atenção, mandou um direto, a bola saiu fraquinho no tiro do Alisson. Acabou desperdiçando o lance o jogador da equipe do Lagarto. E a bola lá se perde lá para o setor esquerdo do campo da cobrança do arremesso lateral. Olha, na hora do almoço também tem informações aqui na TV Atalaia. Tem o um balanço geral do meio-dia com Sérgio Cursino, o mais completo noticiário do horário com a marca de qualidade da TV do Sejipanos. Você vê que desce para outra equipe do Gloriense. Entrou na área, Birubiru, chutou ali, prensado nas mãos do goleiro. Fabinho praticando a defesa. Você vê que o ataque ali em velocidade da equipe do Gloriense. Pirubira acabou chutando o prensado. A bola chegou com facilidade para o goleiro Fabinho. E aqui sai para outra equipe do Lagarto. Ellison já tocou aqui para o jogador Ian e recebe na entrada da área. Vai para lá, vai para cá. Já fez a fita. Foi derrubado o juiz em cima do lance. Roosevelt. Marcando ali a falta em cima do camisa número 17, o jogador Valdeir. Uma falta perigosa contra a meta do goleiro Clétis da equipe do Gloriense, Cláudio Rocha. É a primeira mudança na equipe do Gloriense, entrando Lucas com a 17 no lugar do Thales, camisa 2. Portanto, aí a primeira alteração da equipe do Atlético Gloriense. Saindo do lateral Thales, camisa número 2, entrando Lucas, 17. Primeira alteração, estamos agora, passamos aí, agora passamos os 15 minutos e bola rolando. Primeiro tempo, segundo tempo, aliás, Quando você vê o Clésio aí preocupado com essa cobrança da falta, pode ser um bom momento para o time do Lagarto que vence pelo placar de 1 a 0 por enquanto o Verdão do interior é 100% do campeonato. O jogador Lucena se prepara para fazer a cobrança da falta, tem um, dois, três, quatro, cinco jogadores além da barreira. Valdeir também chega por ali, também o um camisa número 6, o Márcio. Juiz vai autorizar a cobrança da falta. Pode ser um bom momento para o time do Lagarto. Correu. O jogador Lucena mandou um direto. A bola vai entrando, é gol. Gol! É do Lagarto Lucena. Camisa, número 2, festejando aí com a galera na cobrança da falta. A bola bateu ali na barreira, enganando o goleiro Clésio, que se lamenta. Na cobrança da falta, você vai rever o lance. A bola explodiu no camisa C, jogador Maxwell, enganando o goleiro da equipe do Gloriense. E o Lagarto chega ao seu segundo gol. Dois para a equipe do Lagarto, zero para o time do Atlético Gloriense. Lagarto bonito na frente. Uma vitória que praticamente vai se consolidando, Raimundo. É a tal história. Esse é o Lagarto que nós estamos vendo no decorrer do campeonato. Não foi o Lagarto que realizou o primeiro tempo. Esse é o Lagarto. Time arrumadinho, Betinho não é bobo, observou exatamente as falhas do Gloriense, os lugares vulneráveis que ele poderia muito bem explorar. O Gloriense parte desesperadamente tentando empatar o jogo, toma o segundo gol. Agora, é ter calma. Eu não sei essa alteração que o técnico Caio Simões fez. Se Lucas é atacante, ou ele vai trazer Marcos Sué para fechar com três zagueiros, porque o Thales é um bom jogador. Agora, é, não apareceu no primeiro tempo. Faz justiça 2 a 0 o time do Lagar. E aqui na cobrança da falta, levantamento de bola foi feito. Chega a zaga, tira de qualquer maneira. Tenta imprimir ali velocidade e pressão. A equipe do, do Gloriense, perde pelo placar de 2 a 0 Vai começar tudo novo, recebeu o jogador Birubiru. Já fez a virada lá pelo setor esquerdo do campo. Tem a opção de cruzar. São três jogadores ali. Tem que passar pelos três. Faz ali a pedalada. O jogador Lucas insiste ainda com ele. Tenta ali levantar dentro da área. Chega a zaga aqui do Lagarto e o jogador da equipe do Gloriense cometendo ali. É falta. E hoje em cima do lance marca na falta. Passamos agora dos 18 minutos. TV Atalaia, oficial do futebol. sejipano. Lojas Douglas Med, tudo para sua saúde, conforto e bem-estar. Maiores informações, acesse www.douglasmed.com.br ou Instagram. Arroba, lojas Douglas Med. E com essa vitória, a equipe do Lagarto vai chegando à quarta vitória consecutiva, 100% de aproveitamento, 12 pontos, vai se isolando aí na primeira colocação do grupo B. E a equipe do Atlético Gloriense, ainda sem vencer, com apenas um ponto. Justamente no empate contra a equipe do Dorense. Você vê o Gustavo aqui tentando. Camisa número 13, já recebeu, já fez a virada de bola. Tito Lagarto vencer por 2 a 0, mais tranquilo no jogo. Agora é aquilo, né? 2 a 0, um placar realmente confortável. E agora aquele jogo cadenciado, Raimundo. A tal história, o Lagarto agora fez 2 a 0 vai jogar com mais tranquilidade o Betinho rapazinho, Esperava-se que o Gloriense fizesse as, as alterações que o Lagarto fez diante do pobre futebol apresentado na etapa inicial. Porque quem precisa mais de vencer é o Gloriense, que está num jejum desgraçado, não conseguiu sequer uma vitória no campeonato. Jogando contra o time, que é líder absoluto na competição, três jogos 100% de aproveitamento. E está conquistando mais um resultado positivo e praticamente garantindo sua classificação. Porque, olha, são quatro jogos, quatro vitórias. O Lagarto está sobrando no campeonato. E ganhar por 2 a 0 não sei não. Porque eu aprendi lá no interior, na minha cidade aqui da Ban, porteira que passa o um boi, passa uma boiada. Do jeito que o Gloriense está jogando, desesperado. Não tem função tática nenhuma. Vai tomar dois, já tomou dois, pode tomar três, quatro. A cancela está aberta, lamentavelmente. Esse povo bom, Nossa Hora da Glória, que é apaixonado por futebol. Agora, o time fraquíssimo, lamentavelmente. Você vê que tentava ir para outra aqui do Lagarto. Retoma a bola a equipe do Gloriense. Birubiru recebe, trabalha com a perna direita. Já fez a virada de bora, tocou curtinho. Tem a opção do Ramalho no centro do gramado. Preferiu voltar para o Birubiru. Tenta progredir avançar. Lá pelo setor esquerdo do campo. Equipe do Gloriense. Mais uma vez ali sempre com o jogador Birubiro. Já trocou para o Maxwell, devolveu para ele. Você vê que está todo fechado. Agora sim avança a equipe de Glória. Tem a opção do cruzamento. Você vê que são três jogadores lá na marcação. Agora sim cruzamento e bola foi feita. Subiu de cabeça, passou por todo mundo. E a bola se perde ali para a linha de fundo. o um lance interessante aí da equipe do Atlético Gloriense. Cruzamento de bola e esse aí retornando aí o jogador Gustavo, que acabou desperdiçando ali, ele subiu, acabou cabeceando ali. Roosevelt. Para fora, bola passando à direita do arqueiro Fabinho da equipe do Lagarto, Cláudio Rocha. Mais uma mudança no Gloriense, vai entrando Caranguejo com a 18, saindo Jean com a 10. Portanto aí, mais uma alteração, você viu o Caranguejo, camisa número 18. E eu gostei desse caranguejo. Quando ele jogou, ele foi do Dourenço ano passado. É um centroavante que não fica fixo na área. Corre, sai para receber a bola. Eu não estranhei na escalação o um caranguejo no banco de reservas. Eu não sei se ele não está bem fisicamente agora. Nesse time aí tem vaga para ele tranquilamente. Com essa vitória de 2 a 0, vitória parcial, logicamente, a equipe do Lagarto vai chegando a 12 pontos, com o mesmo número de jogos do que, por exemplo, a equipe do Boca Júnior, que hoje está na segunda colocação. Só que com o dobro de ponto, o Lagarto vai para 12 pontos, e o Boca Júnior, com o mesmo número de jogos, com 7 pontos, seriam as duas equipes classificadas, do grupo B. Lembrando que a equipe do confiança tem apenas dois jogos, tem seis pontos, e logicamente que tem aí a oportunidade de passar da equipe do Dorense, e até mesmo pontuar, chegar à mesma situação da equipe do Lagarto. Então, confiança tem, logicamente, dois jogos a menos. Tem a oportunidade de passar da equipe do Boca Júnior e chegar à mesma pontuação da equipe do Lagarto que lidera o grupo B. Nós estamos na quarta rodada, é claro que ainda tem muita água para correr debaixo da ponte. Agora, o um time que joga em casa. O um time que tem a chance de pelo menos é, é pontuar na competição. Entregando a rapadura se assim fácil, é muito difícil recuperar-se na própria competição. Aí você vê do outro lado um time que jogou quatro partidas, venceu as quatro partidas. Claro que não vai ser ao longo do campeonato que o Legado vai vencer todos os jogos. Ele vai tropeçar. Isso é muito normal na competição, principalmente acenhada como essa e disputada como essa e é equilibrada. Agora, o Lourenço precisa melhorar muito. Precisa conquistar a vitória para sair dessa situação incômoda. Porque senão é um sério candidato ao rebaixamento. Ah, Raimundo, está muito cedo. tá? É a caravana passando e você acompanhando atrás dos outros. Não pode. O Gloriense precisa acordar, precisa entender que a vitória é importantíssima para ele. Quanto jogos o João Gloriense fez? É o quarto jogo hoje. Só conseguiu um ponto. Está complicado? tá. Agora, o Lagarto vai fazer o jogo agora. Manda no placar por 2 a 0. Começa a tocar a bola. Sabe que o time do Gloriense está num desespero terrível tentando resolver de todas as maneiras, não se resolve o futebol de todas as maneiras, se resolve jogando. E o time do Gloriense, até agora com pouco de futebol, está difícil tentar furar exatamente essa defesa bem arrumada do time de Betinho. Passamos agora dos 24 minutos de Bola Rolando neste Segundo Tempo. Você acompanhando todas as emoções do Campeonato Sergipano, temporada 2021, aqui na TV dos Sergipanos. Lembrando que logo mais à noite, a partir das nove da noite, tem também o Campeonato Carioca em todas as suas emoções. E hoje tem um jogo interessante para você acompanhar: Bangu e Botafogo. Aqui na TV Atalaya Record TV. Deve é o primeiro lateral para o que na soltura do campeonato não tem a menor pressa, vence pelo placar de 2 a 0. Resultado que mantém a equipe aí na invencibilidade, na liderança do Grupo B. A gente falava na nossa pré-jornada aqui, antes da bola rolar, sobre a superioridade dos times do Grupo B, né? Para se ter uma ideia. É, a, a soma dos pontos conquistados pela, pela, pelos times do Grupo B com essa vitória do Lagarto chega a 32 pontos contra 11 das equipes do Grupo A. Ou seja, a superioridade das equipes do Grupo B é infinitamente maior do que as equipes do Grupo A. Verdade. Pelo menos nesse início de campeonato. É, e muita gente tem perguntado o seguinte. Qual é a forma de disputa do campeonato de 2021? São dois grupos, cada grupo tem cinco equipes, A e B. Um grupo é, joga contra o outro grupo e de volta. São dez jogos cada partida. Cai dois clubes, um do grupo A e o pior desempenho do grupo B. São dois rebaixados para o próximo ano. Claro que ainda teremos muitas partidas agora, do jeito que o Gloriense vem jogando, o América de, de Pedrinha vem jogando. Vão lutar bravamente para não ser rebaixado. A verdade é essa. Você vê que a bola lançada ali dentro da área chega com tranquilidade para o goleiro Clésio. Já passamos agora dos 26 minutos de bola rolando nesse segundo tempo. A equipe do Atlético Gloriense sai para outra. Você vê que o jogador Ramalho já pede bola, já toca na bola, já distribui lá pelo setor direito do campo através do Birubiru, que bota a bola para correr, já devolve para o Ramalho. Tem perto dele o Camisa 17, o jogador Lucas preferiu devolver para o Birubiru. Birubiru corre atrás da bola. O Lucas aparece para receber. Volta aqui para o ramalho. Cruzamento, ele bora dentro da área. Passou ali por todo mundo. Tentava ali a presença do caranguejo. Mas quem chegou primeiro foi esse goleiro aí que você vê na tela. O goleiro Fabinho do time do Lagarto. Campeonato do Sejipano que você acompanha aqui na TV do Sejipano. Olha, não perca o Jornal do Estado. O melhor telejornal do Estado de Sergipe, está na tela da TV Atalaia. De segunda a sexta, às 10 para 7 da noite. O Jornal do Estado tem o comando de Gilvan Fontes e a marca de credibilidade da sua TV Atalaia. Roosevelt, Cláudio Rocha. Aos 54 anos, o técnico Betinho busca o quarto título do Campeonato Sergipano. Ele foi bicampeão pelo Confiança em 2014 e 2015 e campeão com Frei Paulistano em 2019. Betinho é um treinador experiente, vitorioso e um boa praça, né? Um treinador que tem mantém um relacionamento muito bom, né? Com a imprensa, com os jogadores, esquecer, com os dirigentes. Né, Rússio? Que Betinho tem uma história não só no Frei Paulistano, no confiança, também ele foi o homem responsável do acesso da Série D para a Série C. Isso. Em 2014. E aqui desce o time do Lagarto através de jogador Vanderlei, levantamento de bola dentro da área. Atenção, gol, Bateu nas mãos do goleiro Clésio. Praticando a defesa num chute queima-roupa ali do camisa o número 11, Tiquinho. Defesa importante ali do goleiro Clésio. TV Atalaia, oficial do futebol, Sejipano. Gê Barbosa é de casa, é da gente! O Lagarto agora está tendo luxo de desperdiçar oportunidades como essa. O Lagarto toca a minha bola. O que o Glorense deveria fazer é o que o Lagarto está fazendo agora explorando exatamente as laterais do campo. E chega com facilidade na defesa contrária. O lagarto vence por 2 a 0 tranquilidade no placar. Ah, se o Gloriense fizer um gol, pode esquentar, pode. Agora, do jeito que está jogando, desordenado, é difícil chegar. Você vê que o Ramalho vinha para esse lance aí, acabou sendo derrubada. Falta para cartão amarelo. Bem aplicado. É, vai pintar cartão amarelo aí para o camisa número 5. Serginho, da... né? Daqui a pouquinho o repórter Cláudio Rocha, só para confirmar. Esse cartão amarelo ali do jogador Serginho em cima do Ramalho. Jogo com poucos cartões amarelos. Exatamente, Roosevelt. Cartão amarelo... Camisa 5, Serginho. Só confirmando, portanto, aí o camisa 5, Serginho, receberam um cartão amarelo. E aí o Ramalho que recebeu a falta, já fez a cobrança, já fez a distribuição lá para o Birubiru. Tenta fazer a fita, passou, vai pintar cruzamento. Cruzamento do bola dentro da área, fechado ali muito longa, A bola se perde para a linha de fundo. Estamos agora nos aproximando dos 30 minutos e bola rolando neste primeiro tempo. Você acompanhando, a gente lembra que a nossa transmissão. Também é interativo, né? Está aí o Zap na sua tela para você interagir conosco, 99652-0105, mandando a sua pergunta, né? Você também que nos acompanha através das redes sociais, através da plataforma aí né? do YouTube, do canal, do, do Portal A8. Então você, teleinternauta, você telespectador, fique à vontade para participar conosco, mandando a sua pergunta, através aí do nosso zap 99652-0105. Enquanto você vê o jogador caranguejo, tem atleta também da equipe do Lagarto caído. Passamos agora dos 30 minutos, rodados desse segundo do tempo. Campeonato Sergipano, próximos jogos pelo, campe... próximos jogos pelo Campeonato Sergipano na próxima quarta-feira. Dorense joga contra a equipe América, é. jogo pela quarta rodada. E o clássico entre Itabaiana e equipe do Confiança, jogo válido pela terceira rodada do campeonato. Cláudio Rocha. É a última mudança aqui na equipe do Lagarto, vai entrando Murilo com a 18 no lugar do Lucena, camisa 2, que, que sai machucado. Nesse caso aí, seria o segundo atleta daqui do mais Lagarto, né? Mais uma mudança né? aqui, viu? Ah. É, mais uma mudança. Agora, desta vez aqui no Gloriense, vai entrando camisa número 13, Cirilo. Saiu 9, o Muribeca. Só para confirmar, a né, alteração da equipe do Lagarto entrando Murilo. Seria a segunda alteração, né? Por contusão, promovida aí pelo técnico Betim. Murilo entrou no lugar de quem? Do Murilo entrou no lugar do jogador é, Lucena, da equipe do Lagarto. Agora o técnico Caio Simões. Ele corrigiu um defeito do primeiro tempo. Ele trouxe o Birubiru para o lado esquerdo, né, colocou Lula mais próximo exatamente do caranguejo para tentar pelo menos dar trabalho à defesa do time do Lagarto, que joga tranquilidade, parece até que está no calçadão da João Pessoa, passeando, tomando sorvete. Porque o time não incomoda. O time fechou né, com os meio -campistas, o Ellison, o, o, o Ramalho, o Jean deslocado pela esquerda, o Gustavo perdido no primeiro tempo. Agora o Caio, que é um bom treinador, indiscutivelmente, corrigiu esse defeito. Abriu mão do seu ala, tirando o Tars colocando o atacante para tentar pelo menos dar um trabalho à defesa do time do Lagarto. Deixa eu mandar um abraço aí para o Luizinho, na cidade de Itabaiana, interagindo conosco também, dizendo que está acompanhando o jogo. Ele que é torcedor da Associação Olímpica de Itabaiana. Aliás, quarta-feira tem clássico tem Itabaiana e confiança e aqui o 17, jogador Lucas na cobrança. A bola chega aqui nos pés do goleiro Fabinho. Já fez o levantamento de bola. Tira a zaga da equipe do Gloriense. O time tem pressa. Aparece aqui com a camisa número 5, Hélio, para receber. Tocando mais uma vez para o Birubiru. talvez o jogador que mais toca na bola daqui do Gloriense. Começar tudo de novo, você vê que a marcação é forte da equipe do Lagarto, tem muita dificuldade de furar esse bloqueio, não consegue passar do seu campo de jogo, porque justamente é muito forte a marcação da equipe do Lagarto. também que houve o levantamento de bola, houve ali a falta de ataque. O juiz em cima do lance marcando a falta, são 33 minutos e bola rolando. Começa o dia bem informado, balanço geral manhã, com Tamires Franz de segunda a sexta, seis e meia da manhã. A programação do jornalismo aqui da sua TV Atalaia. E a gente lembra que logo mais às 9 horas da noite, você acompanha e continua acompanhando as emoções do futebol com o Campeonato Carioca. Tem Bangu e Botafogo. Jogos que você acompanha aqui na tela da TV Atalaia, a oficial do futebol, seja Pano. Maratá, o melhor que há. Campeonato Sergipano terá 14 jogos, né, transmitido aqui pela TV Atalaia, todos os sábados, sempre às 4 da tarde. Você acompanha as emoções do futebol do nosso estado. Tindo do Lagasso sai para outra. Você vê que o Valdeir tentando fazer a progressão por ali, chega a zaga, corta de qualquer maneira. E a bola colocada ali para a linha lateral. Você vê que tem pressa o time de Glória, mas sem. Muita qualidade, né, Raimundo? A verdade é que o técnico Caio Simões vai ter muita dor de cabeça, muito trabalho para reestruturar a saída de bola do seu time. A transição do Gloriense é horrorosa. É horrorosa. O time toca a bola na defesa, quando tenta sair do meu campo para frente, entrega para o adversário. Isso aí. Não é falta de treinador, não. Isso aí é falta de categoria, de habilidade. Pode observar, olha. Abriu o compasso, recebe lá o menino, o, o, o Maxwell. Mas quando tenta chegar no, no campo adversário, acaba entregando a bola para o adversário. O lagarto espera o erro da, exatamente da equipe para tentar surpreender. Olha. E ali dentro da área recebeu atenção, vai mandar um direto ali, preferiu. O juiz já deu o quê? Disse que a bola, por último, tocou. No jogador da equipe do Atlético Gloriense, a bola se perde para a linha de fundo. Na verdade, mais uma chance de desperdiçada. Chegava por ali o camisa número 17, jogador Lucas. E aí você vê na sua tela o goleiro Fabinho, não tem muita pressa. O Lucas ali, você vê nesse lance, ele acaba se enrolando com a bola, saiu com a bola em tudo. E o estava muito bem colocado, acabou. Sinalizando ali a falta, aliás, né, o lance favorecendo para a equipe do confiança. Porque se você for olhar individualmente a equipe do Gloriense, tem bons jogadores. Rodados, experientes. E o Gloriense precisa realmente de melhorar a sua pontuação no campeonato. Joga com um time experiente, o Lagarto é um time experiente. Que sai para outro, inclusive levantamento na, na, no, na, dentro da área. Você vê que o goleiro Cres ali saiu levantando ali a perna. Para justamente não dar a oportunidade de aproximação dos jogadores. Tito Lorenzo sai para outra que vem em velocidade. Através do jogador Gustavo. Ele tenta sair jogando sozinho. Agora tocou para o jogador Lucas e recebeu o trabalho. Tentou passar para o jogador Ramalho. Passe saiu errado. O jogo ganha velocidade. Você vê o Elisson trabalhando com a perna direita. Vai começar tudo de novo. Dá um chutão que o jogo é de campeonato. Momento que o juiz assinalia uma falta, assinala uma falta favorecida para o time do Atlético Gloriense cobrado. Diga lá, Raimundo. A transição, vocês estão assistindo a partida e estão observando. A transição, as a, a, a jogadas da equipe do Gloriense. Quando o Gloriense tem posse de bola, pode observar, em vez de aparecer alguém aqui, ó, cadê? Pelo setor esquerdo no fundo não aparece. Birubiru é um jogador habilidoso. Mas ele, quando domina a bola, levanta a cabeça, vai entregar quem? Vai recuar. Então, talvez esse seja o grande defeito da equipe do Gloriense. tem jogadores que eu disse há pouco dias, né? jogadores experientes, jogadores rodados, mas eu não sei se é o um nervosismo, talvez a falta de resultado positivo tenha esquentado um pouquinho a cabeça dos jogadores. E Sim. desce mais uma vez aqui, você vê que o levantamento do bola foi feito, bola acabou saindo ali para a linha lateral. Estava impedido. É, a gente lembra que o, a gente está falando de futebol Sergipano, do Campeonato pano a gente lembra que a equipe do Confiança, que é o único representante do estado no Campeonato Brasileiro da, da Copa do Nordeste. Nessa temporada de 2021, a equipe de Confiança entra em campo daqui a pouco, jogando contra a equipe do ABC. Confiança que ainda não venceu na Copa do Nordeste e tenta aí a sua primeira vitória na competição. Então, essa partida entre ABC e Confiança está marcada aí para começar às 18h15. Confiança que é o único representante aqui do Estado na Copa do Nordeste nessa temporada de 2021. Porque no futebol. Aí você vai assistir o jogo, você observa. O brasileiro, ele é um torcedor, ele é um técnico, ele é um apaixonado por futebol. Você que está assistindo o jogo, quem você escolheria como o melhor jogador da equipe do Gloriense? Boa pergunta, né? Difícil, né? Difícil o resposta. Talvez aí o Birubiru, né? Que teve mais presença na partida, né? Jogador que esforçado, né? Mas uma... uma pergunta realmente muito difícil essa que o Raimundo fez uma vez que a equipe do Gloriense esteve muito abaixo da média o oh, Birubiru mais uma vez, ele vem a presença lá tentar a presença do caranguejo quem aparece é o Lucas, o Lucas fez o cruzamento de bola dentro da área tentou bater cruzado por ali, a bola ainda resvalou do jogador daqui do Lagarto se perdendo para a linha de fundo Você vê que tem pressa aí o Lucas para fazer a cobrança do tiro de canto Evitou de mandar essa bola dentro da área, preferiu tocar para o jogador Birubiru, voltou para ele, cruzamento foi feito dentro da área, chega a zaga, tirou, voltou, atenção, vai nascer gol, bateu um direto e espalma o goleiro! Fabinho mandando a bola para a linha de fundo, talvez aí o melhor lance do time do Gloriense, goleiro Fabinho fica ali sentindo ali a mão direita. Você vai rever o lance aí, o tiro saiu realmente, bateu cruzado ali, numa defesa importante do goleiro Fabinho. O goleirão, tá é, goleirão trabalhou. É, defesa Agora, importante ali do Fabinho. Raimundo. Demorou muito para Caio entender. Olha o lance. Junta... Vamos depois desse lance. Voltando aqui, aqui do Gloriense, levantamento de bola dentro da área. Chega a zaga, tira de qualquer maneira. Tenta aí colocar um pouco de pressão no jogo. A equipe de Glória, através do Birubiru, O Birubiru tem o um domínio do, do, do lance. Passou o jogador cargueiro para receber. Preferiu tocar. Aqui para o jogador camisa e o número 13. Vai começar tudo de novo. Alisson é quem toca na bola. E o Lagarto acaba retomando a bola. Murilo. Passe saiu errado. A equipe de Glória vinha com caranguejo. Derrubado o juiz em cima do lance, marcar a falta. Para a equipe do time do Gloriense cobrar, Raimundo. E bem aplicado vai ser o cartão amarelo. Mereceu, o zagueiro chegou desnecessariamente. Não, não tem motivo para isso. Quando os jogadores do Gloriense entenderam que se juntando, eles tocam um pouco mais com facilidade a bola, o time já chegou duas vezes no gol da equipe do, do, do Lagarto com perigo. Está a falta. Cadê o cartão? E ali uma confusão, portanto, ali um bate-boca entre os jogadores das duas equipes. e o juiz ali deu aquele chamado deixa disso. Enquanto aí a equipe do Gloriense se prepara para fazer a cobrança da falta, a falta perigosa. Tem ali a presença do Rabalho, A bola pode ser alçada dentro da área, pode mandar um direto. Estamos agora nos aproximando dos 41 minutos desse segundo tempo. Dois para a equipe do Lagarto. O time de glória não tem nada. Jogo válido pela quarta rodada do Campeonato Segipano. Melhorou um pouquinho o Gloriense, viu, nos minutos finais. Você vê que tem um, dois, três, quatro jogadores ali na barreira. Jogador da equipe do Luglore, esse não toma muita distância para fazer a cobrança da falta. Preocupação do goleiro Fabinho, pode ser um bom momento. Juiz, muita demora para autorizar a cobrança da falta. Agora sim, mandou um direto a bola, explodiu na barreira a cobrança do Lucas. Falta mal cobrada. Você vê que recebeu dentro da área o caranguejo ali, dentro da área, mandou um direto a bola, foi para fundo da Zete, só que o juiz já dava, portanto, ali o impedimento. Do ataque do time de glória, Cláudio Rocha. O próximo jogo do Gloriense será apenas no dia 23 contra o Maruinense em Carmópolis. Já no dia 27, o Lagarto recebe o Itabaiana no estádio Paulo Barreto, em Lagarto. Tá aí as informações do repórter Claudio Rocha, e logicamente que Campeonato Saigipana você acompanha aqui na tela da TV Talaia, a oficial do futebol seigipano. Ótica Santana, essa é daqui. Time do Lagato, repetindo que com essa vitória, vai para 12 pontos, abrindo 7 pontos de vantagem para a equipe que está na segunda colocação do grupo B, que é justamente o Boca Júnior. E oito pontos para a equipe do Confiança, que tem dois jogos a menos. Lagarto, logicamente, que estamos ainda na quarta rodada do campeonato, mas com mais uma vitória, quarta consecutiva, encaminhando aí a sua classificação para a próxima fase do campeonato. O time do Lagarto que tem uma falta aí para ser cobrado lá pelo setor direito do campo. Enquanto você vê a movimentação dentro da entrada da área da equipe do time do Atlético Clube Gloriense, que com essa derrota permanece com apenas um ponto. Time de glória, que repito, né? No campeonato da Série 2 do ano passado, acabou acabou sendo vice-campeão. É resultado esse que deu aí a condição de passar pela primeira vez da elite do nosso futebol, Cláudio Rocha. Pintou mais um cartão amarelo para Ellison Camisa 5 do Gloriense. Portanto, a confirmação de mais um cartão amarelo. Quanto isso, uma falta para o time do Lagarto Cobrar. Você vê que não tem pressa, já cobrou curtinho. Abre para receber. Toques curto do time verde e branco lá da cidade de Lagarto. Vai vencendo o jogo por 2 a 0. Uma frente ali do jogador Birubiru, que está em todos os cantos do, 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 do gramado. O jogador tem um pulmão realmente. E aí o caranguejo botando a bola para correr é que na força mesmo, mas com pouca habilidade, né, Raimundo? Eu esperava muito mais do Gloriense. O Gloriense, repito, precisa ascender no campeonato. É um sério candidato ao rebaixamento. O placar faz justiça pelo que produziu. No segundo tempo, porque na etapa inicial os dois foram iguais. No futebol pobre, tecnicamente, mas no segundo tempo, o Lagarto começou a tocar melhor a bola... Começou a empurrar o Gloriense para o seu campo defensivo. Foi por isso que conseguiu exatamente os gols. 2 a 0 faz justiça. O Gloriense é, joga de forma minutos. atabalhoada. É por isso que não consegue chegar a furar o bloqueio da equipe do lagar O Ju... Caio Simões vai ter muito trabalho para reorganizar o time do Sertão. E aí o Lucas com a bola. Você vê que ele tem poucas chances um momento do cruzamento, a bola bateu ali no jogador daqui do Lagarto, se perdendo para a linha de fundo, é tiro de canto para a equipe do Gloriense. Cobrar, você já viu a placa ali, o repórter Cláudio Rocha informando são cinco minutos de acréscimos. Iremos até os 50 minutos. Mais uma vez o Lucas com a bola, cruzamento foi feito dentro da área, subiu de cabeça, a bola passou ali à direita do goleiro Fabinho, se perdendo para a linha de fundo. Você que está embalado aí no futebol sergipano, a gente lembra que logo mais à noite você continua acompanhando o futebol no Campeonato Carioca. Tem Bangu e Botafogo às nove da noite, que você também acompanha aqui na tela da TV Atalaia, Record TV. Período ali de pandemia, muita gente em casa, final de semana, bares fechados. Então a TV Atalaia recorce nos olhos do torcedor no Campeonato Sergipano e à noite, logo mais à noite também, no Campeonato Carioca. Do Gloriense tentava partir mais uma vez, perde de bola aqui do, do, do Lagarto, já fez a recuperação. Tocando aqui através do jogador Gustavo, parece aqui para receber, cometeu a falta. O um juiz em cima do lance marca a falta para a equipe do Gloriense. Passamos agora dos 46 minutos e bola rolando. Você acompanha as emoções do Campeonato Sergipano aqui na TV dos Sergipanos São 14 jogos transmitidos ao vivo. Jogador caída daqui do Lagarto. Logicamente, que nessa altura do campeonato tem aquela ceira, né? Porque o jogo está acabando. E o jogador aproveita, Raimundo, para ganhar né? mais um pouquinho de tempo. Ou então buscar um, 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 um algo a mais, o gás, né? Que acabou. É, já estamos nos aproximando do final do espetáculo 2 a 0. Se você perguntar quem foi o grande destaque do jogo, eu vou dizer para você. O grande destaque do jogo foi exatamente o Mandacaru. E vou lhe explicar por quê. Perdeu aquela chance logo no começo do jogo, mas ele deu uma dor de cabeça aos dois zagueiros da equipe do Gloriense. Fez um gol, o Júlio Mandacaru, e o placar 2 a 0 O Lagarto faz justiça, líder absoluto do campeonato, 100% de aproveitamento, e o Betinho está aí, trabalhando como mineirinho e, mais uma vez, armando uma boa equipe no Campeonato Sejapano. Passamos agora dos 47 minutos, tá aí Raimundo Macedo, nosso convidado especial de hoje. Um abraço para Fábio Teles, né? Fábio Teles que está aí no departamento médico, né? E com certeza estará na próxima transmissão aqui da sua TV Atalaia. Companheiro Tacílio Leite também, em gozo de férias. Um abraço aí para todos os nossos companheiros cronistas esportivo acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano aqui na TV do Sergipano. E uma boa recuperação para ambos, né? Exatamente. Enquanto isso, você viu o ramalho, levantamento de bola dentro da área. estava a presença do Lucas, tocou de cabeça, errado. Chega a zaga, tira de qualquer maneira. O equipe do Lagarto sai para outra com o um jogador Tiquinho, Tiquinho habilidoso. Marcação em cima dele, já fez a fita, vai para lá, vai para cá. Recebe a falta o juiz em cima do lance. O juiz marcou a falta, a falta existiu na verdade. Se o Lagarto não tivesse ganhando esse jogo, certamente ele marcaria essa falta, né, né Raimundo? Agora eu achei que no, o cara fez mais, está é, é, mais para ator do que para jogador, viu? Ele levantou os braços antes de cair. Então foi por isso que exatamente o hábito não marcou. Agora, quem você destacaria no time do Gloriense? Você já antecipou a minha pergunta. Mais voluntarioso dos jogadores do Gloriense, o Birubiru. Mesmo no primeiro tempo jogando numa função que ele é, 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 não conhece, porque eu sempre conheci o Birubiru jogando na frente dos dois volantes. Ele jogou atrás de Ramalho, não pode ser assim. Quando ele apareceu um pouquinho mais adiantado, aí começou a produzir o que ele sabe, que é um bom jogador. Eu, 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 eu tiro o Birubiru do time do Gloriense como o melhor jogador. Muito bem, está aí o Raimundo Macedo, dando a sua opinião, Birubiru na equipe do Atlético Clube do Gloriense e o Júnior mandar Caru. Ele que acabou marcando o primeiro gol do jogo. Estamos agora nos aproximando, portanto, dos 50 minutos. Já, já, portanto, o final da partida. Estádio Edito Oliveira, Cidade de Glória. Quinto Lagarto conseguindo a sua quarta vitória consecutiva no campeonato, 12 pontos. Time do Verdão que vem forte aí na temporada 2021 do Campeonato Sergipano. Você acompanhando todas as emoções. Aqui na TV do Sergipano, a equipe do Gloriense sai para outra. O juiz já olhou para o cronômetro, já, já vai terminar a partida. Você vê que o Tiquinho se manda aqui. Já tocou para o jogador Júnior mandar caru. Tem um domínio do lance. Bora sobra aqui para o jogador Tiquinho. Tem opção de cruzar. Preferiu tocar aqui para o jogador Valdeí. Recebeu na entrada da área. Atenção, vai nascer o gol Bateu. A bola vai passando. Quase o terceiro gol da equipe do Lagarto. Num tiro a queima a roupa do Ellison. Numa defesa ali do goleiro. No momento que trilha o apito. Final de jogo no estádio. Edito Oliveira, dois para a equipe do Lagarto, zero para o time do Atlético Gloriense. A quarta vitória consecutiva do time que tem o melhor aproveitamento do campeonato. Vitória indiscutível, Raimundo. Pois é, a pergunta que se faz é a seguinte. Quem vai parar o Lagarto no campeonato sergipano? Quatro jogos, quatro vitórias, 100% de aproveitamento. Está vibrando o povo de Lagarto e o time fez justiça hoje ganhando por 2 a 0 Pois é, vitória do Lagarto, você vê os jogadores ali comemorando, né, ajoelhada, agradecendo, os jogadores se abraçando, se comprometendo, porque o time consegue sua quarta vitória do campeonato, dispara no grupo B, o time vai caminhando aí, né, encaminhando a sua classificação, para a próxima fase do campeonato. E, logicamente, que as emoções né, de mais um jogo do Campeonato São para você acompanhou aqui na tela da TV Atalaia. Bom jogo, principalmente no segundo tempo, Raimundo. Foi aquilo que a gente preconizava: que o segundo tempo poderia ser bem melhor do que o primeiro. E o Lagarto. No segundo tempo entrou acelerado e conquistou essa vitória importante. Muito bem, você que esteve conosco aqui na tela da TV Atalaia, o nosso muito obrigado. Sábado às quatro da tarde você acompanha mais um jogando de futebol aqui na TV do Sergipanos, TV Atalaia, a oficial do futebol Sergipano. Enquanto você revê aí o lance do pênalti perdido, né, do jogador da equipe do atlético Gloriense, que poderia ter combinado no primeiro gol do jogo, né, e um gol. Que poderia ter, logicamente, mudado aí a partida se o jogador Jean né, tivesse a oportunidade de marcar, portanto, esse gol logo no início da partida. TV Atalaia, a oficial do Futebol Sergipano. Campeonato Sergipano de Futebol: oferecimento, dedicação, honestidade e compromisso. A Diesel, há cinco anos trabalhando por você. G Barbosa, é de casa, é da gente. Maratá, o melhor que há. Ótica Santana, essa é daqui. Lojas Douglas Mede, tudo para sua saúde, conforto e bem-estar. Acesse o Clube Sergipe, seu carro protegido 24 horas. Ligue agora e faça sua cotação. Duas vezes aqui, toda vez que ela vem aqui, o pessoal aqui diz para ela procurar é, o, o serviço de atendimento ao consumidor. Ela procura o serviço de atendimento ao consumidor, eles não resolvem, fica uma, um jogo de empurra um jogo da, da loja empurrar para lá e deles de, de, de empurrarem aqui para a loja. Certo. É, eu vou verificar a situação dos não chegou ao meu conhecimento. É, mas a gente vai dar todo o suporte em relação a isso Você sim, quer que... levar aí e voltar para falar sim, com a gente? Sim, a gente vai estar tá resolvendo esses problemas quer dar uma olhada lá e voltar aqui? Sim, a gente sim. Vou, vou diretamente lá no setor responsável Aí tá, eu já volto para dar uma olhada para vocês Agradeço, obrigado, tá bom. Deus, obrigado. obrigado. É, Pelo que ela me explicou, é assim Como você foi fazer, certamente foi buscar um crédito aqui, né? E aí ele fica armazenado um período de 30 dias Então toda vez que ela fizer uma consulta, é que nem aqui Se o cliente ele tenta fazer o cartão e de repente está negativado. É, essa busca fica permanece durante 30 dias. Né? Não, não pode, é. veja. Olha mas o que diz é a lei. Deixa, deixa, sou... deixa eu te mostrar. Deixa eu te mostrar. A lei obriga em cinco dias úteis. Não. Da Entendeu? parte do Davó foi dado baixa. Hoje não consta nada. Então, mas está é. constando então, aí, ó. Isso aqui é no sistema do da onde ela foi buscar esse crédito. Então, mas veja bem. Vocês têm que fazer com que o sistema todo tire. Né? É quem inseriu o nome. Não, olha, só, olha, só, olha só, olha só, olha só, olha só. O consumidor, sempre que encontrar em exatidão nos seus dados e cadastros, poderá exigir a sua imediata correção, devendo o arquivista, no prazo de cinco dias úteis comunicar a alteração aos eventuais destinatários das informações é, é, incorretas. Os destinatários são os outros mirôs. Vocês sim. é que tem que cuidar disso. É, mas, assim, e não pode é? permanecer por 30 só dias. Isso, né? Foi excluído dia 13 do 1. O que provavelmente que aconteceu assim: ela foi fazer um crédito, e eles fizeram a primeira consulta. Não sei qual foi a data que ela fez, e estava constando. Quando ela voltou, geralmente eles armazenam a mesma consulta, porque é paga essa consulta por pelo menos 30 dias. Eles não renovaram essa consulta. Se eles fizerem uma consulta nova, não vai estar constando. Essa consulta é que está armazenada da primeira vez que eles fizeram. Não, ó, eu tentei fazer uma compra hein?